trip, now we on your block, and it's like a ghost town. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap, hey. Shawty come sit on my lap, hey. This ain't Tracy, just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap, hey. I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy, down bad. What they had didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of the risk and forgot about the bed. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eating. Back on the look like the garden ain't eating. Pillows all bitter, spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, gone crazy, down bad. What they had didn't last. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Sometimes we laugh, sometimes we cry, but I guess you know now. Baby, I took a half and she took the whole thing. Slow down. Baby, we took a trip, now we on your block, and it's like a ghost town. Baby, where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap, hey. Shawty come sit on my lap, hey. This ain't Tracy, just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap, hey. I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy, down bad. What they had didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Pulling the trench and relax. Can you not pay that little boy in the club? Cause we do not listen to rap. We in Atlanta, how about her week? You're telling me stay at the back. Pointing at me who act like a killer, but you only one from the neck. I'm like the baby, I'm not just a rapper. You play with me, you won't get straight. Rings Drake to the hood. Surround Drake, round Drake. Even though I got the cake. And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of the risk and forgot about the bed. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eating. Back on the look like the garden ain't eating. Pillows all bitter, spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, gone crazy, down bad. What they had didn't last. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last.
yeah. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now. Baby, I took a half and she took the whole thing. Slow down. Baby, we took a trip, now we on your block and it's like a ghost town. Baby, where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Tired of beefing you punks, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap. Hey, shawty come sit on my lap. Hey, this ain't Tracy, just snap. This is between us, it's not like a store, this isn't a closable gap. Hey, I see some niggas attack and don't end up making it back. I know that they at the crib going crazy down bad. What they had didn't last, damn baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how I went. Know they be lying 100%. Moved out of the wrist and forgot about that bed. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eat it. Back yard, it look like the garden ain't eat it. Pillow talk, get him spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib gone crazy down bad. What they had didn't last. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now. Baby, I took a half and she took the whole thing. Slow down. Baby, we took a trip, now we on your block and it's like a ghost town. Baby, where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Tired of beefing you punks, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap. Hey, shawty come sit on my lap. Hey, this ain't Tracy, just snap. This is between us, it's not like a store, this isn't a closable gap. Hey, I see some niggas attack and don't end up making it back. I know that they at the crib going crazy down bad. What they had didn't last, damn baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Pulling the trench and relax. Can you not pay that little boy in the club? Cause we do not listen to rap. We in Atlanta, how about her weed? You telling me stay at the death. Pointing at me who act like a killer, but you only one from the neck. I'm like the baby, I'm not just a rapper. You play with me, you gon' get straight. Bring Drake to the hood. Surround Drake, around Drake. Even though I got the cake, I'ma do what it takes. And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how I went. Know they be lying 100%. Moved out of the wrist and forgot about that bed. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eat it. Back yard, it look like the garden ain't eat it. Pillow talk, get him spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib gone crazy down bad.
Yeah. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now. Baby, I took a half and she took the whole thing. Slow down. Baby, we took a trip, now we on your block and it's like a ghost town. Baby, where did these niggas be at when they said they going all this and all that? Beefing you pumps, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap. Hey, shawty come sit on my lap. Hey, this ain't Drizzy, just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap. Hey, I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy, down bad. What they had, it didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Pulling attention, relax. Can you not pay that little boy in the club? Cause we do not listen to rap. We in Atlanta, how about her week? You're telling me day is the death. Pointing at me, who act like a killer, but you only come from the neck. I'm like the baby, I'm not just a rapper. You play with me, you won't get straight. And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of risk and forgot about that bit. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eat it. Back on the little, let the garden eat it. Pillow talk, get him spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, gone crazy, down bad. What they had didn't last. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now. Baby, I took a half and she took the whole thing. Slow down. Baby, we took a trip, now we on your block and it's like a ghost town. Baby, where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Tired of beefing you pumps, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, but sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap. Hey, shawty come sit on my lap. Hey, this ain't Drizzy, just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap. Hey, I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy, down bad. What they had didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Pulling attention, relax. Can you not pay that little boy in the club? Cause we do not listen to rap. We in Atlanta, how about her week? You're telling me day is the death. Pointing at me, who act like a killer, but you only come from the neck. I'm like the baby, I'm not just a rapper. You play with me, you won't get straight. Bring Drake to the hood. Surround Drake, around Drake. Even though I got the cake. And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of risk and forgot about that bit. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eat it. Back on the
heart is still beating, my niggas still eating. Back on the low, let the garden eat it. Pillow talk bitter, she's spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, gone crazy down bad. What they had didn't last. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby, down bad. What they had didn't last. Damn, baby, down bad. What they had didn't last. Damn, baby, down bad. What they had didn't last. Damn, baby. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now, baby. I took a half and she took the whole thing. Slow down, baby. We took a trip, now we on your block and it's like a ghost town, baby. Where did these niggas be at when they said they going all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, but sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap. Hey, Shawty come sit on my lap. Hey, they say I'm Drizzy, just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap. Hey, I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy down bad. What they had didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of the risk and forgot about the bid. Now they just call me to tell me come get it. Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eat it. Back on the low, let the garden eat it. Pillow talk bitter, she's spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, gone crazy down bad. What they had didn't last. Down bad, what they had didn't last. Damn, baby, down bad. What they had didn't last. Damn, baby, down bad. What they had didn't last. Damn, baby, down bad. What they had didn't last. Damn, baby. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now, baby. I took a half and she took the whole thing. Slow down, baby. We took a trip, now we on your block and it's like a ghost town, baby. Where did these niggas be at when they said they going all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, but sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap. Hey, Shawty come sit on my lap. Hey, they saying Drizzy just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap. Hey, I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy down bad. What they had didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Pulling the trenches, relax. Can you not?
been taken, and I never been embraced. And the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell a story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of the risk and forgot about it been. Now they just call me to tell me come get it. Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they won't get it. Heart is still beating, my niggas still eating. Back out the little, let the garden eat it. Pillow talk with him, spilling the tea. And then Shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, going crazy down bad. What they had didn't last. Sejam bem-vindos mais uma vez ao Focus Podcast. Estamos aqui com meu brother, Alessandro. Tô aqui, Alessandro. Tô tomando um tererézinho já, Alessandro. Né? Alessandro. Isso, pessoal. Alexandre Schaeffler, né? Comandando aqui também o nosso podcast, o Focus Podcast. Sejam muito bem-vindos ao primeiro podcast de Paranatinga, né? Onde a gente vai estar trazendo aí muitas conversas, muitas risadas, muitas histórias boas, né? Pra gente contar pra você aí do outro lado, tá bom? Tamo aí pelo nosso canal no YouTube, tá? É, pessoal que tá lá pelo Instagram, segue lá nosso Instagram, né? Fox Podcast. A gente já abriu uma caixinha de perguntas para os nossos convidados de hoje. Alessandro, quem são os nossos convidados de hoje, Alessandro? Carlos Kennedy e o Careca, olha dois aí. Locutores de rodeio. Mostra os homens aí, Ato. Mostra os homens aí, viu? É nóis. Boa noite, Carlos. Boa noite, Alexandre. Boa noite, Careca. Sejam bem-vindos. É um prazer enorme ter vocês aqui com a gente, viu? Satisfação demais, rapaz. Os homens aí do rodeio, né? Esse ícone aqui, ó, da festa do peão, né? A nossa terra, Paranatinga, famosa, né? Isso é gostoso. Tá aqui com vocês, moçada jovem, entendeu? Moçada jovem, você viu a oportunidade do jovem estar aí mostrando, né, a gente que já é uma carreira mais antiga, né? Igual então, o Rascunho, assim, né? Então, assim, a gente que já é dos antigos que vem vindo aí, vocês, para conduzir essa marca do rodeio, isso é bom demais. Ô, pai, lá em 2004, 2005, 2000, lá tinha alguma coisa assim, o povo falava em podcast naquela época? Cara, naquela época era o seguinte, eu acho que em 2000 já não tinha nem o mini disc ainda. É. O mini disc, não sei se vocês lembram do mini disc. O que é isso? Em 2000, o mini disc era não tinha o MD. Antes da. Do que? Eu não tô lembrando. É antes do CD, bastante, né? Antes do CD. Antes do CD. Ah, não, sei, como não, se fosse daquele PC antigo que entrava, não, assim, né? Primeiro aí veio o CD, né? Depois disquete, tipo o disquete. O mini disc. Entendi. Depois do CD. Entendeu?
Que aí já facilitou um tanto mais a vida. Achei que o CD era depois, era antes do pendrive. É aquele, tipo, aquele, acho que é aquele disquete daquele computador, que lembra dos disquete? Sei. É muito antigo, 2000 e pouco, 2003. Eu sou mais da época ainda da fita cassete. Da cassete. Então, eu tava achando que era cassete. Tá. Acho que tem uns diazinhos já, né? Quantos anos de trajetória já, cara? Cara, uns 30, né? Uns 30? Rapaz, o homem... 30, uns 30. Eu tô fazendo 20? 20 e rodei quase, o senhor tem 30. Mas é por aí, 32 por aí, né? O homem tem mais grande tempo de carreira do que nós de existência, né? O senhor chegou na Paranatinga em que época? É, na verdade, eu já nasci aqui na Paranatinga. Ah, o senhor nasceu. Eu fui registrado aqui, mas a gente já nasceu por aqui, sabe? Então, é essa Paranatinga nossa, famosa do rodeio. Família rodeística na Paranatinga, na verdade, né? E isso aí é uma tradição, assim, que vem... Né? É uma cidade já da pecuária e do garimpo. É. Bom, nunca tive a oportunidade de perguntar pra ninguém, né? Já que o senhor tá desde o começo. O garimpo saiu, assim, da moda em que época, mais ou menos? Se o senhor lembra, mais ou menos? Sumiu o garimpo. Lá por volta dos anos 60, entendeu? Os anos 60 ali, então já era área de garimpo aqui na Paranatinga, né? Aí em 64, aí começou a grande descoberta, entendeu? Mas já tinha um garimpeiro. Sim, já tinha. Aí começou o arroz, se não me engano, e veio o gado. O seu Bernardino Bezerra, por exemplo. Vocês já ouviram falar do seu Bernardino com Bezerra? Com certeza. Ele era um grande indigenista, entendeu? Ele foi um cara que ele amansou esses enxavantes aí. Pessoal, tá? Ele soube lidar com o pessoal. Ele foi pra cima, os caras têm o maior respeito com o Bernardino Gomesia lá. Ele é vivo ou não? Não, ele é falecido. Né? A família dele é muito querida aqui. Tudo, não, olha só. Bacana demais, né? Bezerra, né? Tem muito. Abraão também. Abraão Gomes Bezerra já foi o grande patriarca, né? Da família Bezerra aí, né? Rapaz, maravilha. Tem muita história aqui pra gente contar hoje, né? Mas deixa eu rapidinho aqui só pra falar dos nossos patrocinadores, né? O pessoal que acreditou na gente aqui. A gente tá começando, inclusive, cara, é que hoje é o segundo episódio, viu? Segundo episódio, Carlos. É o segundo. Segundo episódio. O primeiro eu acompanhei, né? O último. Com certeza vai dar certo, isso. Até porque é o seguinte, assim, hoje, como eu tô vendo que vocês estão fazendo isso aí, publicar hoje, na verdade, a propaganda é a alma do negócio, né? Se você investir em você, vai ter investido certo, pode ter certeza disso. Opa, que a gente fica feliz demais, né? Obrigado pela presença de vocês. Deixa eu falar rapidinho aqui dos nossos patrocinadores, inclusive já tá aqui, ó, a nossa telinha, né, mostrando aí todos os nossos patrocinadores. Agradecer demais ao pessoal da Ink Arts, né, a Ink Arts aqui da nossa amiga Fernanda Furquim, que fez essas canecas aqui, ó, maravilhosas pra gente, né, a gente quer agradecer demais, né, essa caneca maravilhosa que a gente tem e aqui pra vocês, né. Hein? E resistente, Patrick, né? Deu aquela lapada, rapaz, não quebrou. Não quebrou, né? Você emocionou o homem. É produto de qualidade, né, inclusive, Alessandro? Vou tomar uma água aqui pra poder ver se realmente... Eu tenho a caneca aqui do Atos. Aí, essa aí é de enfermagem, o cara é brabo. Eu quando encontro ele, quando nós cantava lá nos grupos de jovens da igreja, eu falava, ô Atos, Ariel. E esse aí é representando a área dele, da saúde. Aqui, ó. Aí, coisa Atos boa. Da saúde. Então já segue lá no Instagram, tá? Ink Arts, tá bom? É INK Arts, da nossa amiga Fernanda. E não faz só caneca, não, faz chaveirinho. Chaveiros, a laser, né? Impressão a laser naquele chaveirinho de madeira. Bem tem top. Muita coisa legal, né, que ela faz, né? Travesseirinhos, almofadinhas também, camiseta, né? Camisetas estampa. Personalizadas, tá bom? Então, entre em contato lá com a nossa parceira Fernanda. Agradecer também ao pessoal da Vidraçaria São Luís, né? Agradecer ao nosso amigo Marcos Vinícius, a toda a equipe, os parceiros, né? Pessoal que trabalha com esquadra de alumínio, envidraçamento aí de blindex, espelhos, drywall, divisórias, forros, molduras. Tudo isso é com os homens lá da Vidraçaria São Luís. O povo é bruto, né? O grande mestre Luiz, né? E eles é o pai da... Esse eu já não conheço, né? Esse é de boa demais. Ele que começou ali toda a história, né? O cara, entendeu? Ele que é o cara lá, né? E eles é autorizado hoje, o Blindex. É, o hoje melhor ele tá ficando mais pra Gaúcha do Norte, tá? Mas é cabeceiro. Mas o cara tem cabeça, né, pra isso, né? Lá no Pesca Pague, do Careca. Olha aí. Assim, pois é, tem que ir lá, hein, comer um peixe. Não. Eu lembro, tem uma história, não sei se você vai lembrar, uma vez que cheguei, acho que foi no domingo, o senhor pegou, foi lá, pescou o peixe. Nem era dia de comida, mas eu não sabia, né? Cheguei lá, o senhor pescou o peixe, fritou pra mim lá, show de bola, obrigado lá pela atenção. Na época eu não tinha tanta intimidade, né? Fiquei meio sem jeito de agradecer. Que é só no sábado, né? Servir bem para servir sempre. Ah, isso. Cara, que disponibilidade, hein, coisa cara? Boa, né? Chegou, você também. Eu, na verdade, meu pai também não sabia, né? Meu pai.
Ele que gosta, né? Aí vamos lá, vamos, no domingo. Aí não, é pra ter, né, no caso, né? A gente tava pensando, né? Aí chegamos lá, não tinha, mas ele não deixou nós embora sem almoçar, não. Foi lá, fez o almoço. Aí... Eu tinha que ver a cor do dinheiro, né, velho? Tinha que ver, alguém tá ligando aqui, você... Depois você atende isso aí, cara. Atende, alô, se for cobrança, ou já tá tarde pra cobrar, viu? Deixa pra amanhã. É aquele não tá pagando pra estar aqui, não precisa ficar bravo, é gratuito. É. Mas assim, né? Porque agora é o fecho do rodeio, sabe? Agora é a hora que o estranho não para, sabe? Tá uma coisa e outra, mas graças a Deus esse ano tá bem tranquilo, entendeu? Tá conseguindo vamos dormir? Seguir, vamos seguir lá. Tá conseguindo dormir? Bem pouco. Antigamente eu sonhava. Hoje eu nem durmo. ele tava falando duas horas, tá acordando. 2 horas da manhã, tá acordando. O pessoal lá da Construtec, né? Nossos parceiros também, que são aí da Vidraçaria São Luís, né? Lá o pessoal que faz a construção a seco aí, tecnologia com gesso acartonado, drywall também, energia solar, né? Você que tá tendo problema aí com a sua energia, a conta tá vindo cara, meu amigo. Procura o pessoal da Construtec. Joga lá no Instagram, Construtec. Eles estão localizados ali na Vidraçaria São Luís também, na Bandeirantes, tá? Procura lá eles, que eles têm um serviço aí especializado para te atender, tá bom? Agradecer também ao pessoal da Rádio Educativa, nosso parceiro Daniel Renostro, já tava aqui agorinha, né? Grande Daniel, tá acompanhando a live aí, né, Daniel? Junto com a Solange, com próximo a... é o senhor, inclusive, rapaz. Daniel... O cara bom na dicção, hein? Ele é fera, né? Desenrolado, né? Sim, a gente vê, porque eu observo muito a questão da locução, a dicção da pessoa. Né? Eu fiquei muito feliz de ver ali o desempenho dele. O timbre de voz ali, né? O homem é muito bom. Não trava, né? Tem gente que fala de trabalho. E o carinho que ele tem com o povo de manhã cedo para fazer o programa dele lá, muito e bom. E todo sabe? Dia, né? Animação, rapaz, do cara. O povo curte. Eu não sei se a mulher dele foi com ciúme, viu? Porque tem umas senhorinhas lá na rádio, lá, meu amigo. Apaixonado. Eu morava 16 anos lá. Mesmo? Todas alô, Cristiane, fica atento aí ao WhatsApp da rádio, viu? Um dia que eu fui lá, eu vi, assim, sabe? Mas tá lá pra de fora. Eu acho que ela foi embora, até. Eu falei assim, ó, entendeu? Renato. Perigoso, né? Perigoso. Um abraço, Daniel. Nosso parceiro aqui, ó. Daniel é assim, sabe? Um cara bem religioso, um cara que tem. Respeita a esposa. Respeita, entendeu? Parabéns pra ele, meu grande companheiro. Entendeu? Show de bola. Agradecer o pessoal também lá do Café Caipira. Na hora que nós chegamos, o cara que chegou, ele já falou: olha, Café Caipira. Como que é o bordão aí, Kennedy? Você sabe quem que criou esse bordão? Quem criou esse bordão? Foi eu. Foi você mesmo? É mesmo? Foi. Então, agora, pessoal, peraí. Todo mundo tem se prepara. Tem uma história, tem uma história. Peraí, vamos ouvir o bordão agora por ele, o criador do bordão do Café Caipira, Carlos Kennedy. Faça a sua voz de rodeio. Café Caipira, o café que te inspira. Show de bola, homem é bom. Assim, rapaz, eu criei um bordão, né, pro Café Caipira, até agora eu não criei um bom, meu, bicho. Tá difícil. E na verdade é o cafezinho na parte da manhã, né, de manhã cedo. Pra acordar o peão. Pra tomar um cafezinho. Eu realmente, 4:30, 5 horas da manhã, eu tô lá, ouvindo os pássaros, entendeu? Meu cafezinho ali. Pai, eu queria ter essa disponibilidade de acordar 5 horas, mas é difícil, cara. É, 4 para 5 horas. Né? É o meu melhor sono, cara. É doido. É doido. Mas assim. Pai, eu vou levantar às 7 horas. Mas eu gosto de dormir cedo. Sim, tá? Dormir vezes, cedo vai acordar cedo. Muitas vezes eu não assisto nenhum jornal, sei lá. Dormo tarde para acordar cedo, ou vida triste. Agora eu vou te falar para você. O meu descanso é das 11 até o meio-dia e meio. Isso é sagrado. Almocei, aí tem que descansar. Cara, aí é a hora do descanso. Parece que, olha... Fazer o quilo, é o melhor hora de descansar. É depois do almoço, né? Verdade. É. Acorda então, com sono. Eu não vendo esse descanso. Nós acordamos com sono, mas... Assim, eu acabei de almoçar, tomar o cafezinho caipira, entendeu? Lá do meu amigo João do Café. João do Café. Joãozinho. Tá resolvido o problema. Um abraço, né? João. Grande João do Café, inclusive esse café encontra lá. É caseirão mesmo, no caso. Caseirão, é moído aqui. Moidinho na hora. Não tem conservante, nada, né? Então, inclusive, quem quiser comprar o Café Caipira lá na Feira Municipal, procura a barraca do João do Café, do nosso amigo Matheus, o Diego do Café também. Não, lá é o seguinte, é um bocado de homem que tem lá, entendeu? É mesmo. Mas lá quem manda mesmo é a mulher do João do Café. É a Margarida. É a dona Margarida. É ela que comanda a área. É quem nunca, né, comeu um pastel, um caldo de cana lá depois da lagoa. Festinha, né?
Quero ver domingo da semana que vem, num domingo, quando acaba o rodeio, aquela ressaca. Ressaca não, até é todo mundo bêbado ainda. Chega é, ressaca aquele, ainda tá longe. Aquele tumulto, rapaz, mas é bom demais. É, bom. É coisa boa, falta, né? Falta no show, no show do... Já tem um tempo, eu fazia isso no tempo de solteiro, amor. Agora, casar, na festa de abril, é que teve a festa do trouxe o Lambaçaia, cara, nós saímos de lá, era 6 show da muito manhã. Bom, né? Show sim, bom, era, hein? Não, não era 6, na verdade, não era 6, não. Era 5 horas da manhã. Tão bom que veio duas vezes, né? Pois é. E aí fomos pra feira, cara. Fomos pra feira, tava lotado. O povo saiu tudo lá, foi pra feira. É o marco, o pessoal vai pras festas e vai. O final do rolê é sempre na feira, né? Comer um pastelzinho e tomar um caldo de cana, né? Então um abraço lá pro João do Café, toda a família. Quero agradecer também aqui, pessoal, a Deusa Decorações, viu? Você que vai casar, vai fazer festa de aniversário aí, né? 15 anos, seja qual for a idade, formatura, procura a Deusa Decorações pra ela resolver o problema aí de decoração da sua festa, né? Decorando aí todo tipo de festa, tá bom? Procura lá no Instagram que você vai achar ela lá, né? Já faça o orçamento aí pra sua festa, beleza? Agradecer também ao nosso parceiro Gabriel, que da Inova Cell Celulares. Antes de começar a falar do Gabriel, o que é esse negócio aqui? Rapaz, você já ouviu aquele ditado que quem sabe faz ao vivo, cara? Quem sabe faz ao vivo. Então vamos fazer ao vivo aqui, viu, pessoal? A gente tá hoje aqui com uma máquina, Gabriel, né? Cadê o Asco? Cadê o Asco? O homem é uma máquina igual essa máquina. Aqui, o Careca tá com a película trincada. Vamos fazer um pro senhor agora, ao vivo. Agora ao vivo nós vamos fazer agora, qual que é o uma película que aqui pro nosso... É, ainda é película não, é, tá quebrada é a não, é a película mesmo. Não, é a película. Ah, é a tela. É a tela. É a tela. Rapaz, é a película e a tela. Como é que tá o seu aí, Carlos? O meu tá bom. Quebrou a tela. Tá bom ainda? Coloquei semana passada, se eu soubesse aí, eu não tinha trocado essa película. Ah, se aí Nova Cell quiser fazer uma troca de... Pra nós aí de tela, de celular. Aí, nós vamos fazer a propaganda. Alô, Gabriel Rambo. É, ô Gabriel, já. Ei, nós vamos fazer a propaganda pra eles no rodeio. Aí. Sabe quem que é o... Pronto, já fecha a parceria, Gabriel. Uma mão lava outra. O meu tá quebrado, sabe, mas. Quem que é o Gabriel? É o filho do. Eu sei quem que é. É o filho do Nego. É o neto do Davi Nogueira. É, justamente. Aí, coisa boa. Pessoal, mas a gente tá com essa máquina aqui, ó. É lá do pessoal da Inova Cell, né? Do nosso amigo Gabriel. Pro meu, que é uma tá máquina quebrado. Que faz qualquer tipo de película. E vocês não têm ideia de tanto tipo de coisa que faz, né? Não é só película de celular, não, meus amigos. Aqui faz também, ó, pra moto, painelzinho da moto. Não quer arranhar o painelzinho da moto? Faz uma película pra colocar também, né? Tem aí, ó, películas de tudo que vocês pensar tem, né? Tem maquininha de cartão. Tem pra computador também, laptop, já tava quebrado, hein? Notebook, já tava quebrado. Tem pra câmera. Qual que é esse celular? A32. É o A32, é só escolher. Só escolher. Você vai aqui no modelo aí dos celulares, né? E aí você o procura o modelo do celular, né? Samsung. Ó, eu ainda nunca fiz aqui o teste, né? Qualquer coisa. Mas vamos pesquisar aqui se tem um modelo, né? É A32, da né? Da Samsung. Só deixa eu tô reiniciando aqui pra me ver certinho o modelo. A32. Vamos ver se tem um modelo aqui, né? A gente tá ao vivo aqui, tudo pode acontecer, tem né? Tem muitos modelos. Vixe, mais de mil modelos. Ainda... Eu ainda não tô sabendo mexer muito bem aqui, não, Atos. Deixa o Atão aí, equipe técnica, Atos. Faz favor aí, Atão. Não mete o dedo. Chega aí, A31. Chega aí, A31. Atão. Vamos ver aqui, ó. A31. Mas como eu tava explicando, pessoal, você chega com o seu celular lá, tá com a tela aqui, com a película, né, ruim. Você quer fazer a troca? Na hora, viu? O Gabriel vai escolher ali o modelo do seu celular, vai colocar aqui na máquina, vai colocar ali uma película, né, e ela vai cortar ali do tamanho do seu celular, viu? E aí, então, lembrando que é uma película de hidrogel, é muito mais resistente do que essa de vidro que eu acabei de tirar do meu celular. Muito interessante, né, Alessandro? Porque essas películas acabam não aguentando muita pancada, isso. Né? Só que essas aqui de hidrogel, elas têm uma resistência, uma durabilidade muito maior, tá? Então você encontra isso daí lá na Inova Cell, localizada ali, né? Próximo ao Correios, ali descendo ali aquela ruinha dos Correios, tá? Procura aí no Instagram também, Inova Cell Celulares, faz o orçamento aí pra você. 31. Pode ser, esse 32 também dá certo. Também dá certo. Não vai dar não, atrás de GTA. Não, mas o formato da tela lá, o infinito. Essa aqui era a película. A31. Show. Ó, pessoal, vamos fazer aqui. Tudo, como é que é? Cadê o modelo aí? Vamos cortar uma. Aí você tem que escolher, patrão, se quer o quê? Privacidade?
Privacidade, é tudo de uma dessa aí. Ó, inclusive tem vários modelos. Explica aí, Alessandro, o que, que é esses modelos, privacidade, pessoal que não sabe. Pra quem gosta, né, que é meio desconfiado com quem tá do seu lado, ninguém vai olhar o que você tá fazendo. Curioso. É assim, sabe, tem, acabou que é esconder da mulher, né? É, ou não fala isso, minha esposa tem, tem a película, tá? Mas amor, o que, que você tá esquecendo, me escondendo de mim, rapaz? Ó, a gente vai fazer ao vivo, mostra aqui, ó, mostra ali, então. Ó, essa daqui é, no caso, é ela inteira. Né? Na película. Mas né? O recorte dessa. O recorte todo inteiro. Né? A gente vê aqui o tamanho do celular. Né? Você olha ali o modelo, coloca na máquina. E aí é só deixar aqui que a máquina faz o trabalho. A mágica acontece. É aí que a mágica acontece. Coloca aí, Ato. Antigamente você comprava um celular lançamento, tinha que esperar 6 meses para lançar uma película de vidro. E a lapada ainda. Ó, já começou aqui, ó. E ela vai ali cortando. Eu vou selecionar aqui. Será que dá pra dar um foco aí? Na a cama? Mágica tá acontecendo, pessoal. Eu começar. Então vai lá, ó. Vamos começar aqui. Chama. E a máquina já começa ali, ó. Fazer os cortes, né? Pra poder fazer o formato certo aí do celular. E a gente vai mostrar pra vocês aqui que o negócio é verdade, né? Porque nós mata a cobra e mostra a cobra mesmo, não é o pau, não. Não é só o sangue, não, né? É a cobra inteira. Galera que tá comentando aí no YouTube, pessoal, a gente já vai ler os comentários aí, tá? Inclusive no Instagram também. Como é que tá aí de movimentação? Já tem muita gente aí? Ó, a gente tá com 48 pessoas simultaneamente acompanhando aí. 48 pessoas. Vamos chegar no 100 aí, moçada. Vai. Vamos lá, compartilha aí, meus amigos. Chama a galera pra assistir. Deixa eu aí. Daqui a pouco, inclusive, rapidinho, Alessandro, pra gente falar, daqui a pouquinho, cara, a gente vai falar do assunto aí. O pessoal perguntou muito pra gente em relação à festa. Ah, como que história é essa que todas as noites vai ter que ser pago? Daqui a pouquinho vocês vão contar pra nós. Fiquei sabendo também, isso, aí já tira limpo, né? Se vai ser todas as noites. Vai mesmo ser ou não. Esclarecimento pra vocês aí sobre a festa com certeza, do peão. Né? Isso é bom porque aí acaba tirando as dúvidas, né? É. E na verdade, não sei se você quer falar agora sobre. Deixa só os meninos montar aqui, ó. É, vamos terminar. E aí a gente vai. Depois vai montando aí e vai falando. É, pode ir falando. Então. Pode falando então. Vamos falar desse assunto polêmico logo. Mas você vai colocar? Oxe, trem. O menino é diferenciado. É uma máquina. Aqui, na verdade, aqui faz tudo, pô. É o seguinte. Lá atrás, lá no mês de junho... Vou passar a mão pro Atos aqui. Vou no banheiro. Um apoio pelo Estado, entendeu? Certo. Uma verba pelo Estado para poder nós estar facilitando um pouco o povo da Paranatinga. Porque o custo é muito alto também, né? Muito alto. Tem muita. É assim, não é fácil. Eu sempre trazer um show nacional aqui, depender só da bilheteria. Né? Precisa do apoio das empresas, precisa apoio da prefeitura, da Câmara, né? Do Estado. Do Estado. Então a gente fica até apreensivo. Por quê? Porque o que acontece? O Estado, por exemplo, a gente procurou lá no mês de junho. Aí alinhamos, fomos para lá, alinhamos, mês de julho e tal. Tá, não, vai arrumar e tá, vendo aqui, dali, batendo duro. Olha, uma queda de braço. O Eli, por exemplo, é um cara que abraçou junto a nós. O prefeito também, entendeu? Secretaria de Cultura. Secretaria de Cultura. Todo mundo abraçou a gente para poder estar. Então, o Eli, eu não sei quantas vezes que ele foi para o Cuiabá nessas últimas duas semanas. Tiveram muito apoio do município, né? Da gestão, né? O grupo então, abraçou aí a causa. Para poder nós conseguir essa verba, 600 mil reais, entendeu? Mas esses 600 mil reais, ele não vem para nós, para a Associação do Parque de Exposição. Ele não vem em dinheiro, não, sabe? Ele vem em benefícios. Por exemplo, eles vão pagar o show do Ed Brito Samuel, entendeu? Vitor e Matheus. Aí vem a questão de palco, som, o gerador de energia, dois grupos de gerador, banheiros químicos, tendas, entendeu? Fechamento. Então, assim, umas coisas que realmente. Uma série de gastos ali, né? É um trecho que está dentro do projeto do governo do Estado para ajudar. Mas, isso aí não é da noite para o dia. Então, hoje, me parece que hoje hoje eles iam passar para a prefeitura. E eles demoram para fazer esse repasse do dinheiro também, né? É isso que você está tentando explicar, né, cara? Assim, não, e eles têm que dar. Eles têm que passar um protocolo para a prefeitura aqui, do financeiro, tá garantido, entendeu? Então aí a prefeitura vai abrir um crédito suplementar
pedir para a Câmara, vai fazer todo o projeto. O Simval já está com tudo pronto lá. Está dependendo só desse posicionamento do governo do Estado. Entendeu? Que dá, e eles não deram uma resposta até o momento. Eu conversei com o Eli hoje. O Eli falou que ele ainda falou assim, ó, o prazo é até amanhã cedo. Se não tiver até amanhã cedo esse dinheiro já garantido aí, vai ficar difícil, até porque precisa da Câmara, entendeu? De vereadores. Tem que fazer duas sessões. Tem quatro vereadores que tá para Brasília e as coisas meio dificultou pra gente, entendeu? Vai depender aí dos vereadores que tá aqui. Na cidade que dá quórum, entendeu? Uhum. Então vai depender dos vereadores que estão aqui. Né? Mas com fé em Deus vai dar tudo certo. O Manuel já esteve hoje aqui, que é um cara que é responsável por essa questão do Estado lá também, junto com o Marquinhos Montenegro. Né? Conversei com ele. E agora amanhã cedo vai juntar eu, o Eli, o Carlos Kennedy, a Lohane, e vamos para cima, junto com os vereadores, secretariados da Câmara Municipal, entendeu? Para ver se a gente consegue. Mas tudo depende do dinheiro estar disponível. Mas aí o pessoal está perguntando, não tem uma resposta ainda se vai ser. Não tem ainda, entendeu? Porque eu dependo desse dinheiro para liberar todos os dias. Certo. Todos os dias não. Três noites. Né? Uma noite do show do Fernando Sorocaba vai ser pago, né? O pessoal tem que. O governo do estado limitou o dinheiro para dar 1 milhão para fulano, 1,5 milhão para outro. Para outra cidade, tá, entendeu? O governo do estado limitou agora, entendeu? É R$600 mil para cada cidade, entendeu? Então, aí é o seguinte, não, a festa custa 1 milhão, por exemplo. Aí a prefeitura quer fazer o portaria aberta todos os dias, aí a prefeitura, falta R$400 mil. A prefeitura entra com os R$400 mil. Entendeu? Mais a contrapartida que dos 600 mil que vai custar aí R$60 mil, entendeu? Então assim, é um trem bem arquitetado. Hoje nós não temos condições. A prefeitura está nos ajudando, entendeu? Foi o projeto para a Câmara de 130 mil para nos ajudar. Mas o parque tem o show do Fernando Sorocaba para pagar. Tem o show do Forró Boys. E só para entender, esses shows, como que é feito esse pagamento? É feito adiantado? Ou é feito posterior? O cantor não entra no palco sem ter... Sem ter uma garantia. Não, porque metade? Sem pagar tudo. Não, sem tudo. Então ele só vai lá se pagar todo o valor. O único que trabalha na fé é o locutor do rodeio. Tem que ir lá e trabalhar bonito, se não trabalhar é aquele ditado, dinheiro na mão, calcinha no chão. É desse jeito. Senão não vai. É. Justamente. Entendi. Então assim, nós temos um show do Fernando Sorocaba que é na faixa de 300 mil pra cima. Entendeu? Tem muito mais, é um show nacional, né? Nós temos R$110 mil de estrutura de camarote preto para pagar. Isso é coisa do parque, que o parque tem que pagar. Entendeu? Isso é um compromisso meu. Então é o seguinte, o ano que vem, vamos fazer a festa de novo. O Estado vai ajudar com os R$600 mil. Entendeu? Mas vai liberar 3 dias, mas num dia vai ser pago. Para nós continuar trazendo show de ponta aqui, coisa boa, vai ter que cobrar do povo. E a população tem que ajudar também, se eles não me ajudar esse ano para poder a gente sair pelo menos bem, o importante é pagar a conta. Isso é top, né? Nós vem alinhando a situação do parque, entendeu? Então é o seguinte, o pessoal tem que ajudar nós a pagar essa conta aí para poder nós continuar. Entendeu? Certo. Os 600 mil, resumindo, não pagam um show do Fernando Sorocaba e o restante das coisas que nós temos compromisso. É uma ajuda de custo né? Uma ajuda porque os valores são muito altos, né? De toda a festa né? A dimensão da festa, uma festa dessa, a maior festa da cidade, né? Nunca teve um show bom igual o Fernando Sorocaba aqui. O povo vai surpreender com o show deles. Os caras são bons. Só pra você ter uma ideia, nunca vi uma estrutura de palco pra cá igual essa. Deles, uma carreta, mais um ônibus. O som é tudo, deles. Na equipe deles são 58 pessoas. Uma estrutura maior, né? Maior que a equipe deles, só a do Carlos Kennedy quando chegou. Mas então, só pra gente entender, né? O rodeio começa semana que vem, né? Careca, Carlos. Que dia que começa? Como é que vai funcionar? O rodeio começa na quarta-feira com cerveja gelada e poeira. Coisa boa. O disquete do boiadeiro vem na segunda-feira. E quarta-feira é, por enquanto, né, a noite que vai ser paga, né? Como que tá a questão de valor? Eu quero comprar lá o ingresso pra quarta-feira. Quanto que tá? Vocês têm uma.
mais ou menos uma base hoje? Tá R$80 o preço promocional, hein? Olha aí, que bacana, viu? Atenção, pessoal, tá um preço aí, ó, baixinho, vai né? Vai subir dia 30? Vai subir. Pro Sorocaba, né? Até amanhã. Pois é, já vai subir o lote já. Pra poder ir no Sorocaba tem que ter o passaporte de 80. O pessoal comprar, entendeu? No dia 31 já muda o preço do lote. Olha, 31 já muda. É. Então, pessoal, quem quer ir pro show do Fernando Sorocaba, quarta-feira, véspera de feriado, como o Carlos bem pontuou, que é como se fosse um sabadão, né? Então aproveita para você comprar nesse preço especial R$80 amanhã, porque dia 31 já vai ter aumento aí no lote, né? Um aumento no valor do ingresso. Então aproveita para comprar, né? Um show, uma estrutura dessa. Além do show, do rodeio, da abertura, da véspera de feriado, vai concorrer uma moto. Olha aí, quem comprar o ingresso é R$80, você vai estar concorrendo uma moto. E a Moreira Celto também está patrocinando um celular para poder sortear junto com a moto. Que bacana, rapaz. Isso é interessante. E essa moto aí que está nos ajudando é de pago. É de pago. Bacana. É. Tipo, além do pessoal curtir um show ali com o Mateus, top, entendeu? Né? Um show nacional, ainda tá concorrendo a uma motocicleta e um celular ainda, né? Uma popzera. Olha aí. Popzinha econômica. Econômica só, né? Essa é antiga. Essa é. Coisa então, boa. E a questão dessa emenda, só para resumir, eu tô acompanhando já desde o começo, correndo atrás. Eu conheci o Montenegro, esse rapaz que está ajudando nós com essa emenda, junto com o pessoal da CECEL do governo. Desde o ano passado, quando ele fez Planalto da Serra, Nova Brasilândia, algumas cidades, algumas não, 99% das cidades está liberando essa emenda no dia do evento. É. Só que como nós temos uma lei que é municipal, que tem que aprovar as coisas através da Câmara Municipal, passar pela Câmara para aprovação, pela comissão. A lei orgânica municipal, né? Para depois juntar tudo isso. Tem que criar um crédito suplementar. E cara, eu vou chegar lá. Depois de criar tudo isso, aprovar a Câmara, aí vai criar esse crédito que vai poder vir esse dinheiro e fazer os contratos dos cantores e dar continuidade. Resumindo, toda uma burocracia, né? Por trás. Só que vai dar certo. O pessoal do governo diz que vai dar certo, tá tudo alinhado, estamos esperando até amanhã. Mas agora em diante, a hora que sair lá, depende da Câmara. Depende dos vereadores. Os vereadores tem que dar certo. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo pra festa, né? A maior festa da cidade. É a festa que é esperada aí por muita gente, né? Desde a hora que acaba, o pessoal já tá torcendo pra começar de novo, né, pessoal? Então, é uma festa de muita tradição. Qual que é o número dessa festa já? 29ª, né? 29 anos. 29ª Expo Party e 38ª festa do peão. Então tem 38 anos de rodeio. E a Expo Par foi... E aí a montaria depois. Montarias. 38 e festas, 29 né? Expo Par. Começou a primeira edição de Expo Par. Rapaz, tem história demais, né? Tem. Você tava na primeira já, careca? Já, sempre, né? Não, mas calma, daqui a pouco não vamos falar disso aí. Sim. Calma. Deixa eu só terminar aqui e mandar mais um abraço para mais um parceiro nosso aí também. Tava garantindo a boia para nós. Acabou de nos comunicar a parceria aqui. Grande Dr. Germano. Vocês conhecem o Dr. Germano? O médico dos ossos. Nosso parceiro. Né? Mexe dos ossos. Ele é sócio do parque. Sócio do parque? Sócio. Olha aí, rapaz. Aí, já grande sei quem vai arrumar para nós a entrada gratuita. Dr. Germano Praz. Grande Germano Praz, né? Alô, quero Germano, agradecer demais. Patrocina aí, nós, Germano. Grande palmeirense, viu? Ali é palmeirense roxo, né? Cara, tal do palmeirense. Você quer briga é com difícil, ele? Cara. Fala mal do Palmeiras. Levaram o Vasco na. Entendeu? Poxa, você é vascaíno, cara? Graças a Deus. Por isso que a hora que eu vi que você tava chegando, eu vi que você quis cair ali. Não, mas não vai cair, não. Para o bem de todo, essa grande nação, o Vasco não cai, não. Se Deus quiser. Chama vascaíno? Difícil achar um vascaíno. Não, ao contrário. Ou tem bastante? Tem, amigos, não. Manda aí, manda entrar, aí. Vai entrar um pra ser vascaíno hoje, só se morrer alguém pra entrar. Na família. Não tá tendo vaga, não. Não tá tendo. Não. Então agradeço. O que eu mais vejo é flamenguista e palmeirense aqui em Paranatinga. Não de jogo, de time. Tá feio, meu time. Qual que é? Eu, ano passado, quando o Vasco estava na segunda, eu falei que eu ia virar flamenguista. Você é vascaíno também. Ele perdeu o pai também. Né? Eu sou gremista, mas não acompanho, só sou gremista. Meu amigo Hermes Bezerra, só não virei flamenguista porque o Hermes tá me devendo uma camisa oficial do Flamengo. Ele falou que o dia que me desse, eu falei que eu ia vestir. Até o Vanderclaw tá de prova. Mas eu tenho camisa do Grêmio, eu tenho camisa de São Paulo, tenho camisa do Flamengo. O Vasco deu aquela respirada, saiu da segunda divisão. Falei, bom, vai voltar pra... Vai melhorar, né? Vai. Melhorou pra virar a tabela, né? Quem sabe ele fica em primeiro. Rapaz, é muita emoção. Vou falar uma coisa pra você, não tenho medo nenhum. O Vasco não vai cair. Ele tá montando um grande time, entendeu? Ele foi comprado pela empresa lá, né? Tem dinheiro na conta agora. É
questão de tempo, entendeu? Não se arruma do dia para a noite. Entendeu? Agora, a parte de exposição, a situação que eu peguei aquele parque, entendeu? Desacreditar de vez. Agora uma pergunta, entendeu? Aqui, falando em Vasco. Quem acertar essa? Quem que é o maior vascaíno de Paranatinga? Doutor Alex. É, acertou. Na fachada da casa dele tem um luminário lá. Vocês deu pra escutar ali, o Atos falou, mas é o Doutor Alex. Doutor Alex. Alô, Doutor Alex. O maior vascaíno de Paranatinga ali tem uma tatuagem no braço, tem a Cruz de Malta na casa dele. Até nos marketing dele, nas plaquinhas na saída da cidade, tem o no cantinho tem o símbolo. Lá em casa ele já botou o quadro pra duplo telado. Homem apaixonado demais, né? Vascaíno. Como que pode, né? E ele esse dia atrás, nós foi tomar um... Ah, o Vasco! Ele falou pra mim, ô, Carlos, tô triste. Falou pra mim, meu pai, não vai ter jeito. Eu sou vascaíno, mas pelo que eu tô vendo, o Vasco vai pra segunda de novo. E não, eu bati o pé e falei assim, pode ter certeza, não vai não. Marcar o time do vascaíno, vai que reposta aí. Dá uma atenção pra nós, e que aqui tá cheio de vascaíno, e rapaz. E outra coisa, eu tô falando pra você, enquanto você é vascaíno também? Não, eu tô falando de você, do doutor, né? Enquanto houver um vascaíno infantil, o Vasco será imortal. Boa! Agradecer aqui também, então, o nosso parceiro, doutor Germano, viu? Clínica Artomed, ali próximo ao Correio, né? Lá o pessoal faz raio-x, tá? Todo tipo de atendimento relacionado aí à ortopedia, tá? Germano Prass. Eles fazem atendimento aí de fisioterapia também, tá? Tem questão de pilates, tem tudo isso, tá bom? Procura lá a Clínica Artomed, até para você resolver o problema que você tiver aí na coluna, problema que você tiver em dor no joelho, né? Qualquer dor, qualquer coisa, procura lá o nosso parceiro, doutor Germano Prass, tá bom? Um abraço aqui também lá pro nosso brother, nosso parceiro aqui, grande Bruno, lá da Atlas Importer, né? O nosso brother aqui já mostrou no celular, o iPhone, né? Presta o iPhone aqui, né? Deixa eu mostrar o iPhone aqui também, né? Pra ficar mais mostra bonitinho. Aí, ó. iPhone de qualidade aqui na cidade, em Paranatinga. Qual que tá? Você tá na 2? É lá na Atlas Importer, né? Ele é representante oficial aí, ó, da Apple, né? É, trabalhando com essa venda de celulares novos e seminovos. E acessórios também, ó. E acessórios, tem iPod, né? iPods. Tem cabo de carregador, fonte, né? Outros modelos de iPhone. Muito bem. JBL, né? JBL é original, cara. E preço bom, hein? Pensa nos preços bons, cara. Você tá doido. Então, um abraço lá pro Bruno. Brunão. Show de bola. Já que falamos aqui dos nossos apoiadores, deixa eu olhar aqui os comentários pra gente ter mais histórias pra contar aí, que eu tô, rapaz, com tanta pergunta. O homem que nos ajuda a contratação de show desde 2018, quando meu pai entrou na presença, tá acompanhando nós, pessoal lá do Goiás. Alô, Diegão. Ô, rapaz, do Goiás. É, o nosso empresário número um, Diego Henrique. Coisa boa demais. Acompanhando aí, um abraço pra ele. Toda a galera do Goiás, ele é lá da terra da melancia, rapaz. O Goiás é bom demais, hein? É, vou te falar pra você, quando eu parto daqui, que assim, atravessou a ponte do Garça ali, entendeu? Partiu pro Goiás, assim, o trem é... Eu não sei se vocês perceberam, mas ano passado, né, Alessandro, a gente foi fazer um concurso, né, em Barra do Garças, a gente teve que ficar em Aragarças, né? Ah. E aí eu falei pros meninos, falei, rapaz, meu sonho é tomar uma cerveja no Goiás. E nós fomos lá, uma cerveja doce, menino. O concurso foi em Barra do Garça. O concurso foi em Barra. Nós cruzamos ali, né? Barra do Garça com Aragarça. Você quer ver doce na Goiânia. Rapaz, Goiás, velho. As Goiânia que é. Essa todo mundo tava. Aliás, não deu pra testar, mas. Deixa a dona lá não escutar isso. Não, isso é coisa do passado. Do passado, né? Você quer ver? Uma vez eu fui na Ram Rodeio lá em Arenópolis. Tem Arenápolis aqui no Mato Grosso. Divisa ali, né? E tem Arenópolis, que é mais pra dentro lá depois de Piranhas. E eu cheguei lá e encontrei a tal da Bavária. E eu nunca tinha bebido. Eu lembro da época do Leonardo cantava e não sei o que, Bavária e trem. E eu achei essa cerveja antiga. É de raiz? É de raiz ou não? Não, cerveja normal mesmo. Mas é a cerveja. É tradicional. Entendi. Cerveja Bavária. Achei que era destilado. Falei, vou experimentar esse trem, né? Que a bichinha era boa mesmo, rapaz. Tomei um gole lá no Goiás. Aí, experimentou a primeira vez lá. Experimentei. Bavária, lá. Cerveja, assim, a gente tomou um chope Octus, né, cara? A gente achou Octus no Mas no Goiás. Igual a Brahma de Agudos lá que tem lá no Barretão. Aí sim, né? Esse Barretão é falado, né, pessoal? Antártica de Ribeirão Preto. Tá tendo. O pessoal tá desejando o Barretão. Você já foi lá no Barretão ou não? Fui. Não, daqui a pouquinho nós vamos contar essa história aí, rapaz. Daqui a pouquinho. O homem já foi até em Barretos. Eu já quero mandar aqui, aproveitar aqui, a um longo alcance pra todo mundo, entendeu? Mandar um abraço pra Celi Vasconcelos. Grande amiga, Celi, entendeu? Madrinha do Carlos Kennedy aí no rodeio, né, Carlos Kennedy? Ela é como uma segunda mamãe pra mim ali também, que ela cuidou muito de mim quando eu era criança, com meus 10 anos de idade.
Carlos Kennedy falava o rodeio de carneiro, né? Então aí ele descia para JJ Rodeio, do lado do pessoal do João Vasconcelos, do Zé Vasconcelos. Inclusive na pandemia perdemos o Zé Vasconcelos, grande, foi um grande ícone do rodeio também, da JJ Rodeio. Foi-se embora. Assim como nós perdemos o Ivan Diniz, perdemos vários. Muitos, né? Ícones, né? Ícones da locução do rodeio. Foi um desastre para nós, entendeu? Não foi complicado, foi complicado, né? Mas o Careca, deixa eu mandar um alô pro pessoal que tá comentando aqui na nossa live, né? Um abração lá pro Claudimar. Vocês conhecem o Claudimar? Vere de Paula? Vulgo Mário. É o Mário da Barbearia Paulista. Grande Mário, rapaz. O nome é bom, viu? Nós vamos fechar uma parceria, viu, Mário? Pra dar um talento no cabelo aqui, que não tá muito bom. O famoso Cebinho. Ixi, rapaz. E esses povo antigo pega uns nomes esquisitos, né? Meu pai tem um apelido de Cascão. Descobri esses dias pra trás. Os amigos antigos, Cascão. Foi lá onde eu... Foi peão. Foi peão? O homem gostava de montar no boi, então. Coragem, porque o cara que monta de boi tem que ter coragem. Pode montar, só não pode ter o chifre, né? Mas pode montar no boi. Pra qualquer um, não. O cara tem que ter coragem mesmo. Rapaz, o bicho daquele tamanho lá. Se um arroco vai dar um bufado no brilho, assim, entendeu? Prefiro, não, melhor locutar ali, né? Falar locução, né? Ah, tá ali. Eu também montei. Tem um colega meu que já montou também? Só uma vez pra história, né? Uma vez pra mais nunca. Você tava falando do perigo, né, de montar no boi. Tem um colega meu que acho que ele trabalha até hoje na Chama Gás ali. Acho que deve lembrar que o boi pisou nele aqui, ó. Bem aqui, cortou assim a barriga dele. Chama é o filho do professor Ronei. Cara, ele ficou... Ele ficou mal, hein, cara. Leonardo, acho que é isso. Meu colega que eu conheci, conversava Leiteiro, com ele, né? Leiteiro. No tempo da TV, mas né? Mas entrevista... foi capa ele, viu? O Leiteiro ganancioso. É o filho do professor Ronei. Cara, ficou... Eu tava vendo a montaria dele no dia, fiquei... Deixa eu mandar aqui, alô, Alessandrão. Ó, tem muita gente aqui, bicho. Muita gente comentando. Já chegou no 100, já ou não? 48 pessoas, visualização. Simultâneo agora, né? Simultâneo, 48. Assistindo, né? Galera, divulga aí, compartilha, viu? Pros seus amigos acompanhar. Tá só começando, né? Daqui a pouco tem uns assuntos polêmicos aí. Chega a boia também. Daqui a pouco. E Café tá acompanhando aqui. Tá acompanhando? Café Caipira. Ô, Diego. Aí, ó, o homem do bordão, viu, Diego? Que criou seu slogan, viu? Alô, Matheus, Café. Show de bola. Matheus, Café Caipira é patrocinador oficial minha. Carrego a logo deles, tem alguns companheiros aí que eu quero estar. Se você quiser falar, pode falar dos seus patrocinadores também, que o espaço é aberto. Fala especial. A Virtual Connect A Virtual Connect fechou esse ano o patrocinador oficial do Carlos Kennedy no rodeio da Expopar. Esse ano a gente vai estar divulgando a Virtual Connect, agradecer o David, o Derek, os parceiros aí que todo ano, né, tá lá fazendo a diferença. E agradecer eles mais uma vez na Expopar. E também quero agradecer, já que você já deu a liberdade de divulgar. Fica à vontade, meu amigo. Quero falar do meu grande companheiro, Dr. Diogo Felisbino, né? Que é um patrocinador que tá aqui acompanhando a gente já há Diogo é dentista. É, o dentista, né? Olha aí, o homem que cuida do sorriso. Mostra esse sorriso ali, Carlos. Mostra esse sorriso. Ele cuida do sorriso, ele cuida da sua beleza, ele faz botox, ele faz estética também é com ele. Estética, clareamentos dentários. Rapaz, são de uma máquina. Também, dentários. Você que tá com o dente meio quebrado, ele ajeita lá, o trem fica bonito. Quase quebrou o dente na live passada. Chegou a boia. Ele... E é um cara que tá aí acompanhando a gente, eu quero agradecer muito ele. Com certeza. Ele chegou aí, rapaz. Chegou o ramo pra nós aí, ó. Coisa boa. Letícia. Chega aqui, Letícia, por favor. A gente tá ao vivo aqui. Ao vivo? Rapidinho, vem aqui. Vem aqui, ó. Pode vir aqui rapidinho. Vem cá, Letícia. Senta aqui rapidinho. Pessoal, a gente recebeu aqui um patrocínio ao vivo aqui, né? Uma parceria da... Praça. Letícia. Espera da praça. Senta um pouquinho aqui, Letícia. Senta... Bem, melhor agora com a sua presença aqui, ó. Senta aqui rapidinho. A gente tá ao vivo, viu, Letícia? Fox Podcast, hoje o segundo episódio. Agradecer você aí pelos brindes aqui, né? Trouxe uma degustaçãozinha pra gente aí. Eu acho que Paranatinha conhece em peso aí a Letícia do Chopão, né? Graças a Deus, gente. Tenta fazer o melhor aí pra galera. Família pioneira aqui no Paranatinha. Pioneiro em Paranatinha. Quando se fala em rodeio também, fala da família dela que são amantes e. Nada, ninguém melhor do que meu pai pra falar do Luizardo. Meu pai montou em boi desde criança. O pai dela fez história. É mesmo? Fez história. Grande cowboy de rodeio.
E o Clebinho também, outro parceiro daqui. Vice-presidente, o vice-presidente da Espovar. O Clebinho era tão laçador que laçou até um motoqueiro que passou e mandou o laço com as matas. Entendeu? Pronto. Letícia, já que você tá aqui, aproveita e fala aí pro pessoal do Chopão. O que tem lá no Chopão? Onde que é o Chopão? Fala aí pra galera, Letícia. Pai, a gente se encontra ali ao lado da praça, ali na esquina, né? Já tem quase 6 anos aí de casa, graças a Deus. E a gente tem variedades aí, não só em porções, em pratos executivos, à la carte, caldo, lanches, tem de tudo pouco, massas. E a cervejinha estupidamente gelada, olha, não aí. Pode faltar. E diversos drinks e aí pra galera, a gente abre de segunda a sábado. E geralmente na sexta-feira a gente faz uns showzinhos também pra agradar o pessoal aí. Coisa boa, showzinho à noite ali. A presença de todos aí. Coisa boa, então tá certo, muito obrigado. A gente fez com carinho aí um petisco aí pra você experimentar. Depois nós vamos falar, viu? Degustar. Tem um kibizinho de peixe, cara, que eu sei que você gosta de peixe. Opa. Tem um pintadinho. Olha aí. Pastel, batatinha especial, tudo pra você. Rapaz, vocês, o negócio tá bonito, dando até água na boca aqui, viu? Vocês conversem aí. Ok, muito obrigado. Tudo de bom pra vocês, bom trabalho. E você tá convidado pra ir pra Expo Parda, sei que vocês vão. Eu vou todos os dias, pode contar comigo. A galera lá. Um abraço pro Valcir. Tudo de bom. Seu esposo, gente boa. Já vi aí. Muito obrigado, Letícia. Obrigado, Letícia. Até mais. Não, deixa eu só mostrar aqui, pessoal, rapidinho. Olha isso. Dá uma olhada. Olha aí, coisa boa. Galera, fica à vontade aí, já pra vocês irem degustando. Enquanto eu vou mandando alô aqui pro pessoal também. Galera que tá entrando aqui, gente, obrigado. Ó, já estamos com 49 aí, simultâneo, né? 49 pessoas ao vivo acompanhando agora a nossa live, né? Deixa eu mandar alô aqui pro Hudson Angelim. Bora, bora. Tá participando aqui. O Rafael. Alô, Alexandre. Quero fazer um pedido. Pedido pro Careca trazer Zé Neto Cristiano. Olha, rapaz. No pátio do posto. Louco, louco. Daqui um tempo, né, Carlos? Quem sabe, né? Vai que o ano que vem, né? Pode cogitar ele pro próximo ano. 30 anos de Expo Parda não é pouca coisa não, viu? É, meus amigos. Então, tudo pode acontecer. Obrigado aí, Rafael Souza. Luana Anjos participando. É, Francisco Figueiredo, traz aí pra cantar Trio Parada Dura. Francisco Figueiredo é o Chico. Chico? É o Chico, família do Paraguai, Damião Paraguai. Coisa da galera do bairro União aí, um abraço grande a vocês. Chico, viu? Meu grande Chico, meus parceiros, meus brothers. Né? Coisa boa. Que eu gosto mais da conta, tá louco. Ô, Alessandro, agradecer também aqui, viu, pessoal? Nosso petisquinho aqui foi uma parceria do Chopão com a Mais Segurança. Mais Segurança é a empresa do nosso amigo Alessandro, viu? Que é responsável, né, por fazer aí a segurança, vídeo monitoramento. O que, que mais que você trabalha, Alessandro? Fala pro povo aí, Alessandro. Câmera de segurança, alarme, cerca elétrica, motor de portão, monitoramento 24 horas, tudo nessa área da tecnologia, né? E segurança. É, automação de cancelas, né? Alguém quer automatizar, tipo, um estacionamento de mercado com cancelas ou entrada de fazenda, tudo automático, também trabalho com isso. Controle de acesso de empresa, né? Com facial, biometria, tudo nessa parte da tecnologia. Rapaz, você é fera mesmo, né, Alexandre? Como que faz para entrar em contato com você, fazer um orçamento? Pode entrar no contato 66-984-14-5493, falar comigo, Alessandro. Ou com minha esposa. Tem o Instagram também, né? É, tem o Instagram. Instagram. Mais segurança, mais ponto segurança. A laranjadinha lá. Pode entrar aí, agendar um orçamento. Com esse pastelzinho aqui, o negócio tá bom, hein? Vamos ver. Delícia. Não, você é massa, não precisa comer, não. Já leva pra você. Ô, Alexandre, nós estamos falando de poupar, mas também dia 3 tem a cavalgada, viu? E tem muita gente com dúvidas sobre a cavalgada aí. Inclusive, esse ano tem uma alteração, o pessoal que vai ir de cavalo, ficou mais fácil pra ir? Como que é? Fácil, não. Esse ano, o INDEA passou algumas posições pra gente avisar toda a população referente a exames. Né? Exame de anemia, a carteirinha dos animais. Precisa que tire o guia de transporte animal também, mesmo que você tá na chácara, tem que ter o GTA, comprovar a quantidade de animais presentes na cavalgada. Eu postei no Instagram do Expo Parda hoje à tarde o pedido, né, do pessoal de INDEA, todas as documentações. Para quem vai com boi andando, só precisa do GTA, não precisa de outros exames. Só que para animal, para cavalo, precisa ter. Tem pessoas que questionam, por que precisa de tudo isso, não sei o que, mas é R$ 80 um exame. Se você tem um cavalo,
Se você ama o cavalo, se você quer ter um cavalo... Não é caro. Não é caro. A gente precisa ter os exames em dias, cuidar igual a gente tem que se cuidar e também quem ama, cuida, né? Com certeza. Também tem que cuidar dos nossos animais. Mas vai ser muito boa, a cavalgada é tradicional, todo ano o pessoal participa, vai ter a queima do alho. Vai ser de graça, pai, uma almoção pro povo? Almoço de graça pro povo. Queima de alho, né? É a queima de alho. Quem quiser levar cerveja pra levar. Aí, ó. E vai ser na onde esse ano? Oi, vai ser no Parque Exposição. Começa a partir das 8 horas com a saída no ginásio Bezerrão. Ali a gente vai estar, tá, quem tiver com os exames em dias, vai ter uma ficha de inscrição, uma ficha para participação. Nós vamos estar colhendo e vamos estar entregando um adesivo para pregar no animal. A pedido do Indé também, nós vamos colocar esses adesivos nos animais que estiverem ok. Para poder manter o controle da cavalgada, para ter tudo certinho, né? Com certeza, tem que ser bem organizado, né, cara? Tem todas as questões burocráticas, né? Sim. Tá muito bom isso aqui. Bom demais, né, rapaz? Eu não tô querendo parar de comer, mas tem que falar também aqui, viu? Minha namorada tá aqui, ó. Tá mandando mensagem? Tá querendo degustação também, tá lá em Campo Verde assistindo. Como que é o nome da consagrada, hein? Karina L. Alô, Karina! O negócio tá bom, hein? É Karen. Karen? Karen, o negócio tá gostoso, viu? Não é querer fazer figuinha no senão, mas tá bom, hein? Um beijo. Deixa eu ver quem mais tá comentando aqui. Gabriel Rambo, nosso parceiro da Nova Céu, também tá participando. A Rádio Educativa, tamo ligado aqui. Grande Daniel Renostro. Germano Praz, boa noite, meus amigos. Salve, obrigado, doutor Germano. Obrigado pela parceria. Eugênio, tá mandando aqui top. Aparecida, boa noite. Jurandir Nunes, boa noite. Jurandirzinho. Conhece o Jurandir? Conheço. Cowboy do Rodeio. Foi muito. Ele levou o nome do rodeio de Paranatinga em muitos lugares. É mesmo? Todos. Sim. Ah, ele é muito. Ah, olha aí, rapaz. O homem é competidor. Show de bola. Um abraço lá pro Jurandir. Hoje ele compete no prato de bife, né? Porque e abandonou essa vida. Nada, ele é novo, bem mais novo que eu ainda. Não, tem história, nosso grande companheiro. É. Bom demais, um né? Alexandre. Um legal, obrigado, Alessandro, servindo a gente. O Jurandir tem o quê? 46, 47 por aí. Rapaz, o homem ainda tem muita lenha pra queimar. Tem. Só que a montaria em boi não é melhor chupeta, não, filho. Ela exige muito do cowboy. Esse pastel gostoso aqui do Chopin. Gostoso, né, cara? Um abração aqui pedi também. Pedi especial da minha esposa, cara. Falando, se vocês gostaram do pastelzinho, vamos entregar o pastelzinho. Quem mais tá falando conosco aí? Charlie Figueiredo tá participando aqui também. Lohane Bêtega, tá chegando a festa, vai ser top. Lohane. Grande Lohane. Ela que organiza toda a parte do camarim pra nós lá. Ela é a nossa parceira. Show de bola. Grande Lohane Bêtega, né? Além disso, também ela faz parte da Secretaria de Cultura, tá junto, né, no trabalho aí. Todos os anos, né? Ela sempre cuida também da festa da rainha, né? Isso é importante, né? O pessoal da lá que vai servir as tábuas de frios para nós lá. Empório Colonial. Empório Colonial. Ah, é uma empresa nova, né? Que abriu recente aqui, né? Doaram para nós as tábuas de frios lá para os cantores. Olha aí, que bacana, rapaz. Tem um abraço para quem que é o locutor também, né? Uma tabinha de frio pro locutor. Ah, tem que ter, né? O locutor não tem tempo de estar comendo, não, porque senão atrapalha. Vai ter que ter um camarim pro locutor especial lá. Vai. Mas vocês fazem na voz original mesmo ou vocês tipo, tomam alguma coisa assim pra aumentar a voz? Na hora da narração? Na narração. Eu pergunto assim porque uma vez trabalhava na fazenda, né? Tinha um rapaz que trabalhava também, era locutor uma vez no ano em Nobres. Ele era locutor lá e ele tinha umas pastilhas, né? Aí dava uma... A voz dele já era boa, mas aí... Não era tão afinado e ele usava aquilo lá pra deixar mais encorpado. Não tem pastilha, não tem uísque, não tem cerveja, não tem nada. É dom e você saber usar a sua voz. É dom de Deus. Você consegue colocar a sua voz em qualquer tom, só que tem que saber usar ela. Eu, quando eu trabalho na locução, eu imponho minha voz pra poder sair naquele estilo. Falando normal aqui, eu tô falando normal com vocês, mas tem muita gente que fala, mas você força, não sei o quê, força. Não força, porque se eu forçar, eu não consigo narrar sem contar, né? Verdade. Você que usa a voz, vocês que usam a voz, se a gente forçar demais, não aguenta. É um dom de Deus. Com certeza, tem que, igual você falou, né? Tem que saber usar, né, os tons da voz. Isso. E é uma série, eu mesmo, né? Eu comecei em rádio muito cedo também. Eu com 15 para 16 anos, eu comecei na Rádio Educativa, né? Bem pequenininho mesmo, né? E aí, na época, rapaz, a grande Silvana Renostro me deu algumas dicas. Sabe o que eu fazia, Carlos? Pegava uma caneta, colocava na boca e ia ler livro em voz alta. Livro em voz alta. E eu consegui melhorar a minha dicção por causa disso.
Foi uma técnica, né? Que o pessoal passou eu aí. Eu procuro que eu fazer o aquecimento vocal antes. Eu não tenho muito o jeito de fazer, não, mas alguns três aquecimentos que eu aprendi na internet eu consigo fazer. E eu aprendi a fazer também o desaquecimento da voz. Porque você aquece ela pra entrar na arena. Eu aquecia bem mesmo, sabe? Um whisky bom. Não, esse esquenta tudo. Mano, até vamos servir uma dosinha de chá aqui pros nossos. Entendeu? Você sabe que o whisky queima as cordas vocais. Tem uma aqui, né? Que é na... queima tudo. É, mas de raiz. Essa aqui é de raiz, né? Você não pode mostrar aí, tem que. O nosso chazinho aqui é misterioso. A gente não pode mostrar aqui o nosso chazinho. Chá de raiz. Daqui a pouquinho nós vamos servir uma dosinha aqui, né? Na verdade, Eli de Oliveira tá aqui também assistindo, tá acompanhando aí o podcast. Um abraço, nosso secretário de saúde. Grande Eli de Oliveira. Tá sofrendo com nós, hein? Tá sofrendo? Vocês estão no pé do homem? É que ele tá no pé do povo, né? Desenrolado o homem, né? Igual a festa lá que foi organizada ali, né? Ah, ele se desdobrou agora pra ajudar a gente no parque, entendeu? Ele é associado do parque também, entendeu? Mas novo sócio, hein? É, novo grande sócio. Ele de Oliveira. Entrou vários sócios novos, entendeu? Então isso aí tá dando uma dinâmica melhor pra nós lá. Entendeu? O Renato Titanic também, meu patrocinador oficial, Box RC. Rancho Evolution. Rancho Evolution, trazendo a prova dos três sambores, segunda edição, né, da festa do peão, né, e com a prova dos três sambores. Ano passado foi sucesso e esse ano de novo, né? Agradecer ele, a Lauriene. A Lauriene é a filha do Ito também, que é um sócio dos sócios fundadores do Parque Exposição, né? Muito bacana, hein? É, agradecer eles aí. De estar, como que eu posso te dizer, eles estão ajudando a crescer o nome da festa do peão, né? Com três tambores. E a galera tá tudo ansiosa esperando. Isso é bom demais, rapaz. Tem muita gente ajudando, né, por trás, né? Sim. Dessa grande festa, né? Esse grande evento, né? Maior festa da cidade, né, pessoal? Tem muita gente participando. Alessandro, dá uma olhadinha no Instagram. O pessoal que tá comentando lá no Instagram, né? Olha agora. É, o pessoal tá falando aqui, ó. Alessandro só come, viu? Aí, Alessandro. É doido, mano. Não nem peguei, só servindo o povo. Alessandro. Você viu? Escondeu a marmita ali pra mais tarde. É, rapaz, o homem tá com fome. O homem trabalhou durante o dia, viu? Rapaz, que trabalho, hein, cara. Ó, quem me conhece sabe. Rapaz. Deixa eu ver quem mais. A Elizabeth Moura tá participando aqui. Patrick, fala pro Carlos Kennedy narrar uma montada do Atos no Touro Cacete. Olha aí. Tá, vamos lá, quem sabe faz ao vivo, pessoal, agora com vocês. É. Ele, Carlos Kennedy, narrando aí uma montada do Atos, né? Atos Ariel montando no Touro Cacete. Meu Deus do céu. Aí ele vai preparando, ajeitando a corda americana, a porteira da Inova Céu. Ele é o Atos Ariel na disputa final no Touro Cacete. Ele tá concentrado, ele sabe o jeito que faz. Na melhor maneira, vai preparando por ali. O povo de Paranatinga vai na garupa, Atos. Abriu, abriu a porteira, pulando pra um lado, pro outro. Na contramão, ajeitando o boi. Ele não quer descer do cacete, não. Vai passando os 8 segundos, ai, ai, ai. O locutor não tem mais voz, não. Pode para! Salve de palmas, salve de palmas. Tá agarrado no Touro Cacete, Atos Ariel! Cara, é bruto do cacete, hein? Esse aí. Lembrando que o 8 segundos é ele, né? É o Patrick, que é o 8 segundos. O Patrick, história... Patrick Batera. Essa história do 8 segundos ficou do podcast anterior, né? Da nossa estreia. Ô, aqui, Alexandre, né? Você acredita? Eu teve uma vez. Quem conhece a festa da Bibocal, né? Só Abelino, o Eduardo fazia lá antigamente. E o meu pai era um dos leiloeiros da época lá, era um cara. E o Patrick, uma vez, viu, escutou eu falando um verso. Aí eu tô lá quietinho no meu canto, passa um pouco. O Patrick vai lá no meu pai, deixa eu falar um verso aí, o Patrick gurizinho. Aí ele foi e lançou, papagaio mata periquito, mata lacraia. O bicho que o homem mais gosta mora debaixo da saia. Tem barba, mas não é bode, tem ferrão, mas não é uma raia. Tem um buraco no meio onde a madeira trabalha. Rapaz, aquilo o povo rachou de rir, eu lembro desse verso até hoje. Aí eu olhei aquilo lá, o povo falou assim, não, cara, você vai deixar, né? Eu falei, não, vou lá de aí mim. Você teve que mostrar que você também sabe, né? Falei, o locutor, é você, locutor, né? Mirim, na época era eu, que eu narrava carneiro e pra todo lado. Também oficial da equipe CK, que é o Poço Top Paranatinga. Meu amigo Ney e toda a família do Poço Top, que patrocina o Carlos Kennedy desde 2019. É um cara que teve a pandemia, teve todos os momentos difíceis, ele não deixou de me apoiar. Quem acompanha eu no Instagram aí, vê que a gente direto tá postando o Post-Top Paranatinho, eu quero agradecer ele. Além de patrocinador do Carlos Kennedy, também patrocinador oficial da Expopar.
Alô, Ney. Coisa boa, grande Ney. Pode mandar um abraço também pro nosso. Pode. Assim, tá? Microfone é de vocês, meus amigos. Pessoal da João Dias, cara, também todo ano tá com a gente lá, expondo as máquinas lá, muito bacana, né? Fica um cenário mais bonito, né, com eles ali. Os expositores. O pessoal da Estara, Estara Máquina, Cerrado Máquina. O meu amigo. Esqueci o nome do cara agora. Poxa vida, ele tá dormindo já. Mas gente boa demais, o pessoal lá, sabe? O pessoal é. Da Estara. A Case, né? Também. A Case também, esse ano. A New Holly vem esse ano? Não. Não? Não. A Case esse ano é o seguinte, ela vai expor lá um trator lá, porque eles venderam, acho que vendeu a Case com outro grupo, sabe? E vão deixar pro ano que vem para expor direitinho. E quem mas tá ajudando nós, tá? É nosso parceiro, tá ajudando a gente. Né? E carros? Quem vai expor carros? A Carolina Veículos, tá vindo, né? Carolina. Carolina Veículos. Aí o Sicredi vai fazer um feirão de automóveis. De automóveis, entendeu? Então vai estar bem bonito. O parque de diversão vai ser muito bom esse ano também. Vai ter brinquedo para as crianças e tal? Os parques de diversão, sim, né? Que fala? Parque de diversão. Quinta-feira que chega, começa a chegar. Quinta-feira agora já chega a ferragem, os bretes, né, os camarotes. Tem até uma pergunta aqui, se eu pegar o celular, alguém perguntando quem vai montar os bretes. A JB Rodeios. Ah, tá. Depois eu vou ver o nome. Quinta-feira já estão aí. Provavelmente lá para domingo já tá tudo pronto. Maravilha. Zeca, Buda, o meu amigo Gustavo Rufino também, que é prata da casa, tá lá acompanhando o JB. É, bom o demais, né? O JB esse ano aí vai estar organizando essa parte do rodeio, vai tirar um pouco das nossas costas, né, Blay? O pessoal da JB vai estar É muita coisa, né? Pra... É, esse ano o cronograma do rodeio aí tá previsto começar de 8 horas até 8h30 por conta dos três tambores. Esse Na ano... verdade é o seguinte... Os sócios aqui, eu não posso impor que o sócio ele vai lá e fica à disposição da. Igual eu fico lá, sem uma vez não assistir nenhuma montaria. É. Entendeu? Porque eu tô vendo, é uma portaria, é lá nos camaradas do problema, é lá no estacionamento, tudo. Tem que estar a par da situação, porque ali é onde arrecada para poder pagar a conta, né? Então, assim, eu não posso impor que o sócio ele vá lá e toma conta e ele tem a obrigação daquilo, não. O sócio ele já paga a anuidade dele para poder. Porque a festa o cara espera o ano todinho. Aí, às vezes, quer curtir com os amigos, quer tomar uma cerveja. Eu, na época do rodeio, eu nem bebo nada. É dedicado àquilo nos dias, entendeu? Certo, não, com certeza. Tem mais perguntas aí, Alessandro? Eu mandei um peixe pra dentro, esperar mastigar. Deixa eu ler mais comentário enquanto o Alessandro tá mastigando aqui, né? Porque peixe tem que ter cuidado. Mas claro. Se bem que esse aqui não tem espinho. Um abração aqui o pessoal da JL Notícias. Grande Alan Almeida. Tá mandando aqui, ó. Parabéns pela credibilidade, qualidade, sucesso, viu? Responsabilidade com o público. Elogiando vocês aí, viu? Bom. Pessoal da JL. Valeu. Ah, pode falar. Deixa eu só mandar mais um rapidinho, Alessandro. Diego Henrique, tamo junto, meus irmãos. Olha aí. Ô, Diegão. O Vinícius falou, fala pro Carlos mandar um abraço pra Casquita, pro Casquita. Conhece o Casquita? Não. Conhece? Não sei. Eu tô achando estranho, meio não estranho. Não sei. Qual o Vinícius? Vinícius é o Vinícius cantor. Ah, o Vinícius cantor? Da equipe Angelim. Ô Vinícius, porque eu achei que era o Vinícius Carvalho também. O Vinícius Carvalho vai estar acompanhando aí. Quem que é Casquita, moço? Responde pra ele aqui, vê, Vini. Rapaz, você ficou responde. Sem graça, hein? Agora eu tô. É um passado meio obscuro. Sei desse negócio de casquita, não. Depois nós vamos contar. Você quer fazer uma pergunta, Alessandro? O negócio do Brecht lá, né? Não é perfil pessoal, né? Provavelmente é de empresa aqui. Cowboy do Arrasta, né? Perguntou: quem vai fazer as montagens dos currais? Cowboy do Arrasta é o Wellington. Desse ano. É um menino que é um cambista meu. E eu lembrei porque o Instagram dele é assim mesmo. É assim. E ele ajuda lá todo ano na montagem, pai. O Moreninho, o Hélio. Ele é um moreninho e sempre ajuda nós na montagem lá. E o Hélio, precisar, nós vai precisar de sei lá, um abraço, viu? Aí, ó. Foi bom comentar. Fica aí. Na agulha. Fica no jeito, né? Quem mais tá participando aqui? Deixa eu mandar um alusão. É, Maria de Lourdes, boa noite pra vocês. Fátima Eikoff, a nossa enfermeira, tá mandando aqui boa noite. Leonardo Azambuja também tá participando aqui. Opa, tamo ligado. Ah, deixa eu ver, quem mais?
Jurandir tá mandando boa noite. Evanildo, a Rocha, estamos ligados. Elide Oliveira, parabéns pelo pod. Obrigado aí ao nosso secretário de saúde, Elide Oliveira. Karen Silva, os melhores. E não adianta, né? Tá elogiando vocês aí, ó. Ah, é sua namorada? Karen? Não. Não é não? Deixa eu ver, não sei. Não tem foto. Só tá não Karen, foto, não, então Karen. Não. Tem que ser. Tem que confirmar que às vezes tem outra Karen, tem né? Tem então... na L no meio aí. Aí... É, o Lucas também tá participando. No Instagram perguntaram aqui, né? Pergunta pra ele qual foi o rodeio ou a história que passou, um rodeio mais inusitada. Uma história ou um rodeio, né? Pra mim essa pergunta? É, aham. No caso pra vocês, né? Porque não especificou. Não, né? O rodeio mais inusitado... É a melhor festa, né? Eu, pra mim, foi... Da sua história, assim, mais top, que marcou, assim, né? Marcou. Eu, pra mim, foi o rodeio que eu trouxe Eduardo Costa. É, porque é o seguinte... Nunca tinha vindo ninguém aqui. Eu trouxe 4 shows nacional. Quando eu montei o cartaz, que eu falei pro povo que eu ia trazer 4 shows nacional, que a primeira noite era Banana Split. Banana Split? 5 mulheres. Na segunda noite, na sexta-feira, Eduardo Costa. No sábado, de Paulo e Paulinho. E no Marciano, no domingo. Quando eu montei isso aí, me falou, não dá conta não. Isso aí é conversa, tá? Entendeu? Não, vou trazer. E eu tinha, ela fazia o rodeio lá na praça. Na central ali? Na praça de cima, lá do Zé Maria de Lima. Ah, essa é a da Concórdia, né? É. Não, aqui, ó, na pracinha da Caribe lá. Sim, a grandona, a verdade. É. E o pessoal, mas como que vai fazer? E aí, como é que vai fechar isso aqui? Tá? E o pessoal não conhecia o fechamento, sabe? Eu contratei o fechamento ali fora, bilheteria, tudo, entendeu? Rapaz. O cara chegaram e já mandaram o fechamento tá, de noite. Showzão começou, sabe? 12. Rapaz, eu nunca vi tanta gente bêbada num lugar só. Foi top demais. Foi o rodeio que. É perto da sua casa, né? A gente subindo em cima de árvore. Pra... Excelente. Então foi o primeiro rodeio que teve show nacional aqui. Valeu. Maravilha. Show de bola. Nós marcamos uma história. Agora o meu foi Barretos. Mas então, é a história que o Xandão lá saiu, mas pode falar. Ele vai perguntar ali, mas eu tive em Barretos 2017, cara, e pra mim foi uma realização ter participado daquele rodeio. E eu cheguei lá, na hora que eu desci naquela, que eu vi aquele tamanho, aquele mundo de arena, e eu postei antes, falei, cara, eu vou estar no Barretos e tal, e muita gente desacreditou. Teve muita gente que viu a postagem minha e tal. Daqui mas... de Paranatinho, pessoal, que desacreditou. E assim, eu ainda cheguei lá pra narrar uma etapa da Liga Nacional. Não foi nem pra narrar Júnior, nem Carneiro, nem nada. Já, né? Porque eu já tá narrando profissional. E eu cheguei lá pra narrar essa etapa da Liga Nacional, que vai de segunda a quarta. E eu cheguei lá, vi aquele mundo de arena, emocionei. Cheguei com o meu retorninho ir, simplesinho, até assim. Falei, ô, moçada do som lá, boa tarde e tal. Sou o Carlos Kennedy, me apresentei. Queria colocar meus equipamentos aqui. Pra onde que eu ponho meu ir pra poder instalar aí e tal? Aí ele olhou pra mim assim, ô Carlos, eu tenho 6 aqui, se você quiser usar do nosso, tá à disposição, mas quiser instalar o seu aí também. Na hora que eu dei uma olhada assim, tudo Sunrise, aquele equipamento de primeiro mundo, primeiro cara. Mundo. Eu falei, não, moço, pode ficar tranquilo, eu vou usar um dos seus também e tal. E emocionado ali, aquele trem. Fui lá pro fundo dos brindes, esperando. Agora, a emoção maior foi quando o Kaká de Barretos falou assim: enquanto prepara o locutor Carlos Kennedy, vamos para um rápido comercial. Moço do céu! Aquilo no fundo dos brakes, eu ciscava para um lado, para o outro, e olhei para um peão que tava lá esperando para montar. Falei: cara, eu tô no Barretos, cara, meu Deus do céu! E eu postei, aí o povo acreditou. Na hora que eu postei, eu assim, com a camisa da Liga e tal, o povo ficou doido. Entrei pra dentro daquela arena. Você sentiu um menino. Não, antes de eu entrar na arena, o Snar Ribeiro, agradecer o Snar, o Rubim Gouveia, né, que me ajudaram muito nessa ida pro Barretos, Marcão Abujo também, que é o presidente da Liga Nacional. Eu cheguei lá e o Snar falou, ó, Carlos, o Barretos é o seguinte, é assim, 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 não vai inventar muita moda, não. Se você fizer o simples ali, você ganha mais o povo do que você querer inventar moda. Eu falei, deixa comigo, rapaz. Vou entrar pra dentro. Entrei pra dentro. Alô, Barretão, boa noite a vocês! Que eu olhei aquele mundo de arquibancada assim, meu Deus do céu. Aí eu falei, cara, deixa eu virar logo pros bretes. Vou olhar pra aqueles bretes, vou imaginar que eu tô na Paranatinga mesmo. E boa, vamos pra cima.
E eu entrei, narrei uma bateria de 10. Cheguei lá pra narrar 3 montarias. Bateria de 10 é o quê? 10 montarias. Ah, sim. A segunda bateria era minha, né? Entendi. Eu cheguei pra narrar Barretos 3 montarias. Eu narrei 26. Eu narrei 3 noites. Na terceira noite eu nem ia narrar. Eles colocaram mais 6 montarias pra eu poder participar. Eu fui lá e fiz a minha parte. Trabalhei bem, o pessoal gostou demais. Levei o nome da Paranatinga. É, agradeço as pessoas que me apoiou demais. Meu pai, que sempre me apoia. Minha mãe. Minha mãe ficou braba comigo, hein? Agradeci ela no encerramento. Ela tava tão emocionada que eu agradeci meu pai, agradeci o prefeito Marquinhos, agradeci todo mundo. Esqueceu da mãe? Eu esqueci da minha mãe. Ah, até o açougueiro. Rapaz! Cabeleireiro também? Que eu cheguei em casa, minha mãe... Filho de uma égua, na hora que você for pro rodeio, eu quero que você põe seu pai pra passar suas camisas. Eu, mas, pelo amor de Deus, e pedi desculpa pra ela, ela ficou magoada. Falou, você não lembrou de mim lá, meu filho? Ai, deixa. E fica até já com aquele, né? Quando eu vou voltar pra mim. Mas eu, pro pessoal entender um pouquinho, não é só essa dimensão, ô Carlos. Tipo, o Barreto é... Por exemplo, quem gosta de futebol, o Barreto é tipo a Champions League ali, né? A elite. É o Maracanã do... É o Maracanã, né? Não precisa ir tão longe, não. Aqui no Brasil tem coisa boa, pô. É a elite, né? Das festas de peão, né? É o maior recinto de rodeio do planeta. Lá nos Estados Unidos tem as arenas cobertas, lá, coisa mais linda, mas o Barreto, ele encanta até os americanos lá. Todos querem participar também. Barreto, rapaz, é muito grande, né? E como é que você foi convidado? Como que é pra poder ir pra lá? Eu fui convidado. Fui convidado através do... É uma seleção que eles fazem? Como que... Não, é porque lá não tem fim lucrativo, assim, pra competidor, quem vai levar tropa, tropeiro, salva-vida. Quem vai lá é pra poder ajudar pro hospital do amor. Né? Que bacana, né? Eu não ganhei nada, ganhei... Gasto, experiência. Agora quem bota por a cara experiência e Marte. É igual falar. Gastei, mas foi na tela da Globo com um artista, entendeu? Cresce, né? É uma mídia nacional. Isso, né? É bom demais, né, rapaz? Você quer continuar a história? Pode ir. Igual eu falei, eu agradeço muito o Snar Ribeiro e o Rubim Gouveia, que foi eles que me incentivaram e colocaram eu lá dentro, apresentaram eu pro Marco Abud, que é o presidente da Liga Nacional, e deu certo. Já que vocês contaram dessas histórias inusitadas, queria perguntar um negócio pra vocês. É, a gente vê, não é muito rotineiro, né? Mas acontece morte aí de peão, né? Que às vezes eles estão lá montando, acaba o touro pisoteando, né? Vocês já chegaram a presenciar alguma morte durante... Graças a Deus, não, mas nunca. Mas alguma coisa assim grave, algum acidente, alguma pisoteada de algum animal? Já, um rodeio que eu fiz, rapaz, na serrinha aqui perto de Água Boa, rapaz machucou lá, não, olha... Depois dos 10 segundos já, entendeu? Ele não desceu do boi, o boi já tava todo. E ele chamou pra cabeça, né? Ele não queria descer, sabe? Pai, meu. Ele ficou meio. Levou ele pra Água Boa, tá? De lá foi pra Goiânia, e ajudamos bastante, mas ele não ficou muito bem certo da cabeça, mas não montou mais. Olha aí, rapaz. Entendeu? Então, assim, pra mim foi um perigoso, né? Foi perigoso. Mais grave que aconteceu na minha festa foi. Em 2016 eu perdi um amigo que montava em boi, que tava no auge, na carreira dele, lá de Água Boa, Curica. E aí foi uma perca muito grande. 2016 foi o ano que eu consegui trazer ele, arrumei um convite pra ele, pro Abraão Moral, né, pai? Ele veio e montou, e quando deu em julho pra agosto, ele foi montar na cidade de Juara. Pegou um boi que o boi puxou ele. Na hora que desceu, ele desceu embaixo do boi, o boi pisou nele. O colete serve ali pra proteger, mas dependendo do pisão, não. Ali uma tonelada tá descendo ali. É peso demais. Vocês falaram que quase não viram, né? Mas geralmente quando tem algum acidente, geralmente é fatal, né? Porque é uma situação ali que é. O boi é pesado, pelo impacto, assim, pela força, né? Eu vou te falar uma coisa pra você. Em relação a tantas festas que acontecem no Brasil, hoje as fatalidades são poucas. Muito pouco. Pessoa monta profissional mesmo, né? Nesses torneios. Assim, justamente, né? Quando eu rodeio, bem profissional, diminui muito o risco, entendeu? Porque é peão que já está treinado, ele vive daquilo, entendeu? Ele sabe sair do boi na hora certa, pro lado que vai sair, entendeu? Ele é profissional, ele está vivendo daquilo lá. Mas o pessoal entender de casa. Eu até acho ruim, sabe? É, quando um peão que não vive do rodeio vem pedir convite pra mim, eu fico chateado. Não gosto de dar convite pra ninguém.
E o que seria assim um peão profissional? O que ele precisa para ele ser profissional? Dedicado. Ele tem que treinar. Viver do rodeio. Tem peão que acha que para viver, para ser bom, tem que virar pingaiado, né? Beber e farrear e no outro dia ir lá montar. O peão, ele tem que ser é um atleta. O peão, ele tem que estar bem fisicamente, tudo, né? Tem que estar bem mentalmente. Ele tem que estar preparado para aquilo ali. É igual eu também na locução. Eu tenho que me preparar. Você preparou sua voz para poder... Com certeza. Ser um bom comunicador, né? O cara, para ser bom, ele tem que ser esforçado e dedicado. Tem que se dedicar naquilo que ele gosta, né? Não adianta querer ir na pingaiada, na farra e depois lá montar num boi. Que daí não funciona, né? Não funciona. Aqui em Paranatinga, né? A gente tem uma história já muito grande aí dessa festa de peão, né? Já acontece há muitos anos, né? Esse ano aí vai ter um grande show, Fernando Sorocaba, né? Talvez um dos maiores shows, né? Dá pra gente colocar aqui alguns shows aí muito grandes que já trouxe, né? O cara que falou de Eduardo Costa, quem mais que já veio? Gustavo Lima já veio também? Gustavo Lima veio quando ele até passou o aniversário dele aqui, né? Quem que era o presidente, né? É o Marcelo Dias. Era o Marcelo? Achei que era o seu Lafayette. Não, Marcelo Dias. E assim, o show deu R$25.000. Foi o cachê dele. Olha só, isso que ano mais ou menos? Você lembra, cara? 2008. Ele vem entregando. Todo franzininho, CD. Gustavo. Ele vem entregando CD pra todo mundo. Eu sou o Gustavo Lima, Inventores do Amor, não sei o quê. Olha aí. Tranquilo, cara, com todo mundo, cara. Aí ninguém imaginava que ia ser um. Que massa, bacana, né? Mas assim, além dele, teve outros, assim. Não, aqui eu trouxe Nashville, entendeu? Trouxe. De Paulo e Paulino. É. 2x1 na época. Léo e Rafael, Léo e Rafael, da Pecuária, Zé Ricardo e Thiago. Zé Ricardo. Rio Negro e Solimões. Pronto, vocês têm que trazer aí, Ivonei Fernandes. Tá em alta, Ivonei. Nós tentou. Tentaram? Olha só, cara, ele é muito engajado, cara. Ele ia. Tem uma carta pra lembrar. Oi, Ivonei. Rapaz, só que o Ivonei tava lotado a data. Tentamos. Luan Pereira também. Tem o da caneta azul lá, ó. Tá. Nossa. Manuel Gomes. Agora ele tá pulando mais pro lado do funk, agora meio pro lado do rap. Encaixou melhor do que o sertanejo dele lá. Não é fácil a contratação de shows. Mas Ivone é um cara bom. É muito concorrida, a data de setembro é muito concorrida, a gente tem que pegar bem, bem antecipado, né? Pra poder dar certo. Ah, Ivone, se viesse aqui também. Mas vamos falar do nosso patrocinador aí, né? Os caras. Se não, nós não ganha, né? Final do mês, né? Quero mandar um abraço pro Alex Júnior, o homem que faz as minhas artes da equipe CK. O homem que é o produtor de mídia também oficial da Expopar lá, trabalha com a gente já tem uns 2 anos e tá aí acompanhando também a grande Alex Júnior, lá da Rádio Educativa também. Trabalhar junto, né? Alex Júnior, fotografias e filmagens, cara. Tem mais alguém pra vocês falar aí? Senão vou falar também aqui dos nossos, não, né? Não, eu falo dos seus mesmo. Ele tá pagando. Não, aí, vamos mandar um abração lá pros nossos parceiros aqui. Um abraço pro pessoal da Vidraçaria São Luís, trabalhando aí, ó, com esquadrilhas de alumínio, envidraçamentos aí da marca Blindex, né? Representante oficial do Blindex. Espelhos, drywall, divisórias, forros, molduras... Tudo é com a equipe da Vidraçaria São Luís, viu, pessoal? Aqui em Paranatinga são aí referência, tá? Um abração pro pessoal da Construtec também, né? São responsáveis aí por construção a seco. É a tecnologia aí com gesso acartonado, drywall, energia solar e instalações elétricas. Forros, divisórias, decorações é com o pessoal da Construtec, tá bom? Procura no Instagram... Você já vai achar eles, tá? Ou vai lá na Vidraçaria São Luís, ali na Avenida Bandeirantes. Você já consegue marcar aí, a fazer também um orçamento, né? Um abraço pro pessoal da Ink Arts, né? Responsável aqui, ó, pelas nossas canecas maravilhosas, né? Serve um trailer pra mim, que a minha voz tá até falando que eu tô com uma sede aqui também. Pessoal da Ink Arts, né? Responsável pelas nossas canecas. Procura aí no Instagram, faz um orçamento de canecas. Tem garrafinhas de alumínio, tem almofadinhas também, né? Chaveiros, tudo o pessoal faz lá pra você, aqui, né? Mas já foi também. Não tá aqui hoje, né, Alessandro? Um abração lá, pessoal da Rádio Educativa, parceiro nosso. Inclusive, Carlos, o nosso podcast é transmitido na rádio também, viu? Hoje vocês estão aqui falando com a gente e amanhã vocês já vão estar lá na rádio a partir das 22 horas, tá? Coisa boa, hein? Isso é transmitido lá na Rádio Educativa também.
o nosso podcast, tá bom? Ser Daniel, Daniel Venus, toda a família aí da Rádio Educativa 87,9 FM. Família quem? Do Eli, né? Do Eli do Gato. Do Eli. Pois é, quem não acompanhar aqui, dá tempo pra acompanhar lá, né? É, um abração pessoal do Café Caipira também, grande João do Café, Diego, Matheus, né? O pessoal lá da Feira Municipal, quem quiser aí o Café Caipira, é só procurar lá a bancadinha do João do Café, tá bom? A Deusa Decorações, responsável por decorações de festas de todos os tipos, qualquer evento que você for fazer, meu amigo, procura a Deusa Decorações, responsável para a melhor decoração da cidade, tá bom? Aí, Nova Cell Celulares. Ô, Alessandro, mostra aí como é que ficou o celular, né? A gente fez agora o teste aqui na máquina, bem, né? Cara. Essa aqui é a Privacity. É esse o nome? Privacity. Olha aí, vamos ver se vai mostrar na câmera aqui, ó. Pra mim já não tá vendo nada. Deu certo aí? Tá aparecendo? Top ou não? Aí. Olha aí, show de bola. A gente fez aí. Mais capinha aí na lateral. A gente fez aí ao vivo, né, pessoal? Ao vivo. Pra mostrar pra vocês. E a cores. E aqui tem várias capinhas, né? Mostra aí, Alessandro. Vai mostrando as capinhas. iPhone 13 Pro. Olha aí, tem azul, todo tipo lá, né? Não é só 13 iPhone, Pro amarelo, né? De todas as marcas, né? Multimarcas. Tem várias marcas lá, né? Tem essa capinha aqui legal também pro pessoal colocar. É, do indução, função, né? Pra localizar onde é o indução, o carregador de indução. Essa aqui. É, show de bola. Isso, né? Tem o quê? Sim, show de bola. Sem contar nos aparelhos essa novos aqui é do Alexandre, novos, né? Mas vou apanhar aqui essa rosinha. Essa rosinha é dele? É dele. Isso daí é pra combinar com os olhos. Ele falou pra não deixar no celular dele, mas é dele. Então, um abraço lá pro Gabriel. Um abração pro nosso parceiro também de última hora aí, doutor Germano Praz, né? Que fez uma parceria com a gente aí também. Obrigado, viu, Germano? Um abração lá pro pessoal da Clínica Arton Med, ali próximo dos Correios, tá bom, pessoal? É, e também ao nosso parceiro Bruno da Atlas Importer, né? São os nossos parceiros oficiais aqui do podcast, o né? O Patrick Batera aqui, ó, comentou. No começo, o Carlos Kennedy narrava da cerca com medo do boi. É verdade isso, essa história? Eu, é mentira. Conta pra nós aí. Eu tô com medo. É verdade, então? Graças a Deus, eu nunca tive um susto. O susto maior que eu tive com o boi foi agora, nesse show do Lambaçaia, rapaz. Ah, mas quem tem medo se previne, né? Eu sempre ficava ali, veaco, mas o povo sempre zoa eu por questão desse aí, da cerca. Esperto, né? Rapaz, que fase, né? Tá que situação. Lá no Lambaçaia, lá o boi, rapaz, eu vi o boi aqui, ó, pertinho de mim, quase que me pega lá. Sério? Saiu sem... Sentiu o bufado do maluco, hein? Tomei um susto. Pergunta. Em 19 anos de rodeio, nunca tinha tomado um susto tão grande igual eu tomei agora no show do Lambaçaia. Caroline Oliveira perguntou aqui, quais nomes dos futuros cantores que vocês pensam em trazer nos próximos anos? Tem algum assim... Ou não, isso aí... Já até interessante só... também, já emendar uma pergunta nessa daí. Tem dois. Se é... Olha aí. Tem que ser aquele que a gente comentou, não pode faltar ano que vem, cara. Já contrato esse ano, que vai dar bom, velho. Eu sempre ajudo meu pai. Vai vir gente. Passa pela comissão também, pessoal, pra poder ver qual que é o melhor do agrado, né? Sempre tem que ter um forrozão, né, velho? É, aquele lá que a gente é meio misturado. Então, tem, que ser, tem que ter um forró. Tem que ter um pessoal mais do norte, né? Pô, o Boys deu bom também uma vez que veio no parque, né? É aí que vocês falaram do Zé Neto Cristiano também, quem sabe, né? Pode cotar um preço com eles. Tem Cleiton e Romário, tem... Já tem que... Terminou a festa agora, setembro, já começo já trabalhar para a possibilidade de trazer outro show. Fred e Fabrício. Consegue, não consegue, de última hora, não. É, não consegue muito. Fred e Fabrício também, uns meninos que tá vindo aí. Gustavo Lima. Ainda. Uma remessa. Gustavo Lima tem que vender a metade da Paranadinha pra pagar. Todo aí. Mundo faz uma vaquinha, moço, de mil real. O embaixador tá caro, né? Diz que é pro ano que vem e a casa... Não, se toda Paranatinga der mil reais, cada não paga. Tem base, 1,5 milhão. É muito verdade, dinheiro, hein? Cara, é dinheiro, cara. Vida, por uma hora, duas horas. Uma hora. Nós estamos vendendo. Ah, uma hora dele, do Gustavo Lima. Milhão e pouco. Gustavo Lima, completo, né? O bom é que o Gustavo Lima, ele vem, ele canta 4, 5 horas. Ah, né? Ele não entendi. Faz showzinho de uma hora, entendi, não. Show. Tem muita gente que achou caro o preço do camarote, entendeu? Se for fazer um show nacional caro... Quanto tá o camarote? Tá 3.500. Ah, sim, mas aí você pode repartir em vários, né? Em 10. Aí fica 10 tranquilo, pessoas. Pô. Fica leve, aí, né, aí, pessoal? Aí você, assim, se for pra trazer um show nacional caro e não cobrar o preço que realmente vale, pelo menos pra pagar a despesa, aí não adianta, aí
É, fica pesado, né? Meu pai, eu falo pra ele de um show tem bastante tempo, mas nunca dá certo, é Mato Grosso e Matias. Rapaz, ali é... Bastante também. Ali é história, né? Mato Grosso e Matias é do pessoal antigo aí, né? Os modão. Eles não tiveram aqui, o Paraná que veio. Meu pai ali. Fala que eles veem aí, mas eu nem lembro. Faz muitos anos. Não é pro seu Chico Bispo trouxe eles. Ih, Chico Bispo, não, será? Nossa, olha. Mato Grosso Matias. Olha aí. Ah, eu lembro que. Mas eles eram novos, então. Eu narrei na inauguração da Arena Nova lá. Foi o seu Chico Bispo. Foi quando ele veio. Foi aquele ano? Uhum. 2012. 2012 foi na inauguração da Expopar ali, da Arena, Arena, né? Nova, né? Arena Nova, né? São Chico Bias construiu lá, né? Na comissão daquela... A Arena antiga era onde? Eu não tinha Arena. Como é que era? Eu sou relativamente novo de Paraná. Arena montada. Não, antigamente... Antigamente era de madeira. Madeirão. Linda, entendeu? Muito bonito, entendeu? Era um rodeio caloroso. Todo mundo perto. E o rodeio, ele vive de emoção. Loucura é transformar as emoções em palavras, né? Então o que acontece? O caldeirãozão ali que ele fervia. Loucura é bom demais. Você trabalha, você cria, pá, você tá sentindo adrenalina com o povo, né? Uhum. Agora, a nossa arena ali, ela já ficou difícil trabalhar. Por ser grande. Ela ficou muito grande, ficou longe, entendeu? Ela tinha que ter ganhado a altura e aqui, ó. Mais entendeu? Perto, entendi, ó. O povo tá colado no locutor, boi pulando ali, você tá observando, ele tá. Você caminha junto com a coisa, sabe? Uma cidade que eu narrei assim foi Itiquira. A Arena de Itiquira lá é bem. Eu queria conhecer essa Itiquira, cara. Bonito. Só fala, hein? Mas eles foram lá pra poder ver essa arena de Itiquira, o modelo de lá. Mas aí chegou aqui e mudou. Mudou a estrutura. Fez uma pista de laço. O Atos, tem umas imagens aí, quero comentar rapidinho, se você puder jogar na TV aqui, tem umas imagens, pessoal, do Carlos Kennedy, né? Carlos Kennedy começou nessa vida muito novo, né? Aqui em off a gente tava conversando, foi o quê? 9 anos? 10 anos. 10 anos, né? 10 anos já começou narrando aí, né? Isso já profissionalmente, já com 10 anos, ô Carlos. E a gente tem umas fotos aqui, ó, inclusive, né, porque a gente trabalha com provas, né, pessoal? Olha aí a cara do menino, rapaz! Olha aí, a marra do garoto! Olha aí, rostinho franzino, o homem tava aí já narrando, né? Isso daí foi na onde, cara? Só ganhou 10 quilos a mais, diferente. Rapaz, esse rodeio foi de bochecha? Vila Cibrazinha, o pessoal do Cibrazinha, do longe, Coleteiro. longe. Foi que... longe, tão distante, ali no bairro Cibrazinha. Logo rodeio, ali. Um rodeio que o Zezão Leiteiro fez lá, afinado Zezão Leiteiro. Olha aí, o homem é galã. Essa foto aí foi um rodeio que eu narrei, a primeira vez que eu narrei, foi a primeira e única, que eu não voltei, mas uma hora Deus vai abençoar, que foi na Expo Agro, em Cuiabá. Eu entrei dentro da Expo Agro e narrei o rodeio de carneiro. Pela camisa aí da Federação Mato Grossense, da época, né, a federação. E foi uma experiência muito boa. Rapaz, se... Cuiabá lotado. Esse cowboy já era moderno, né? O Fuscão com o Xenon lá. Você viu lá o Fuscão com o Xenon? Conta lá, pra você ver. Olha lá o Xenonzão. Rapaz. Não, ele tinha o farol, né? Porque não tinha lâmpada azul, era o farol pintado. Ah, pintou azul. A lente. Diferente. Olha aí, quem sabe faz ao vivo. Essa aí, ó. Careco. Essa daí é já em Paranatinga ali? Foi aqui em Paranatinga, né? Olha isso. E agora o ano... Com quantos anos? Já é na Arena Nova aí ou não? Não, era meu... Essa aí é minha... Foi o Mundão dele. Acabado. Época do Mundão Acabado. Quantos anos tinha aí, cara? Cabeludo, cara? Você eu tinha cabelão? Eu tenho uns 12 anos. 12 anos, rapaz. 12 anos. Era a época do Chitãozinho Chororó, será? Esse é o rapazinho aí junto com você. Esse aí é o José Vitor. É o Vitor. Ele é meu amigo. Locutor também? Amigo de infância, foi meu assessor aí. Olha o bolo da arquibancada. Olha lá o povo. Aí, rapaz. Rapaz, essa arquibancada eu lembro, sabe de onde? Da pracinha ali, da Praça José Maria de Lima, né? O Jânio Ferreira, o de gazão aqui, pai. É. A turma do rodeio, rapaz. E onde que era esse espaço aí? Esse aí foi ali um rodeio bem distante ali no Cibrazém. Ah, tá. Que você... Logo ali. Coisa boa. Ô, Carlos, você teve a influência do seu pai, né? Seu pai já... Aí, já ganhou uns quilinhos a mais já, né? Mas tá parecido. Ó o aparelho no dente do seu amigo lá, ó. Do doutor Diogo Felizbin. Ô, doutor. Acompanhando nós. Então tá rachando aqui no fone. Tá brabo comigo que eu tenho que ir lá pra alinhar o dente aqui, ó. Aí, ó. Foi vai lá. Você tira o aparelho, você tem que usar aquele tarde móvel, uhum. Né? Tá aí eu... Um dia eu pisei naquele trem lá, deixei cair, pisei nele, quebrou, eu fui e colei com Durepoque.
O Durepox não deu muito certo, não. Esse Durepox aí, rapaz. Você tá doido. E começou a trabalhar tudo, eu tirei. Também. Só que aí volta, né, um pouquinho. E a gente tem que manter o cuidado, senão é tempo perdido. Vou ter que voltar lá. Doutor Diogo Felizbino, salva o meu sorriso. Aí, a gente mostrou algumas fotos aí do Carlos, né? Mas conta um pouquinho pra gente dessa trajetória, Carlos. É, você teve a influência do seu pai, né? Que você já cresceu ali no mundo do rodeio, né? Nesse mundo aí de locução, né? Mas como que você falou, cara, eu gosto disso, eu quero seguir por conta disso. Foi pro seu pai mesmo? Porque seu pai narrava, você achava legal e começou? Como que foi esse começo? Foi através do meu pai. Ele narrava rodeio, né? Na época também. E eu, desde pequeno, já vinha acompanhando ele ali, entrava na arena para dar uns apitos e tal. E fui pegando o gosto. E quando deu um 2004, ele me falou assim: filho, tem um rodeio para você narrar, eu vou levar a tropa, eu vou te levar para narrar carneiro. E você vai entrar para dentro da arena, vamos? Eu falei: ai, pai, vamos, aí. Tem medo, pai. Narrar carneiro? Como se. Na época, é rodeio de carneiro. Montaria no carneiro. É, das crianças montando. Ah, né? Tá, criança. E eu fui pra Peixoto de Azevedo, minha primeira cidade. Narrar lá. É que você tava falando. Morei em Matupá lá. Foi em Peixoto, cheguei lá, meu pai. Pai, tô com medo, pai. E tá com medo da cidade? Do meu lado lá. Né? Falei, o senhor vai entrar comigo na arena? Ele falou, não vai, quem vai narrar é você, rapaz, e não sei o quê. Oxi. E foi me ajeitando ali e tal, e entrei pra dentro da arena. Vocês andavam longe, Peixoto. Então, né? Daqui lá dá uns 800 quilômetros, né? Daqui lá deu. Por dentro, por dentro, né? Se for pro Cuiabá, é, mil. Dá uns 650. É. Não, é 700 quilômetros. É, 700 até pô. Guarantã. Colado Guarantã e. É 20 km de Guarantã, de Peixoto lá. Matupá. Lá, eu morei em Matupá lá. A gente tava falando do Garimpo de Parantinga também. Lá é. Foi, é, acho que Peixoto deve ser ainda, porque Peixoto, né? Tá bem parado no tempo, mas. A... Predomina lá ainda hoje a. O garimpo, né? Tem muito garimpo. Mas... O ouro lá, é ouro ou é... Não sei, cara. Ouro, diamante. Eu sei que Matupá parou com os garimpos. Tanto é que aqueles lagão que tem lá bonito em Matupá, não sei se na época que você foi tinha, mas hoje tem uns lagos, estilo primavera ali, que era onde eles garimpavam, tipo, as fossonas lá de garimpo, né? Eles encheu d'água e fez uns lagos bonitos, cara. Top, hein, velho? Ali era a cidade do ouro. Peixoto. Meu pai comprava ouro barato ali, hein? As joias da minha mãe eram tudo ouro de lá. Então, a questão do rodeio pra mim foi isso aí. Comecei Peixoto. Aí o pessoal da JJ gostou do meu trabalho. E dali já fui convidado pra ir pra Sinop. De Sinop já fui pra Sorriso, Lucas do Rio Verde. Mas já fui pegando Guarantã, já fui pegando Tangará da Serra, Colíder, aquela região todinha ali. Trabalhei 5 anos com a JJ. Não, 63 ali, você já foi isso, quase tudo, então. Foi. Isso 63, com quantos né? anos você tinha? Com 10. 10 anos, rapaz. Só que aí começou... E aí seu pai, sua mãe soltou você no mundo. É, você ali... Fez um baixo assinado e... Foi uma segunda mãe. O Rodrigo, eu tava lá em Canarana, ele tava lá em Sorriso, né? Foi em Sorriso, que o Jânio foi buscar eu. Hoje eu falo assim pro meu pai, é difícil um pai, uma mãe deixar um filho fazer o que eu fiz. Que é sair pro mundo. Ter só a confiança, que o ensinamento, né? Do meu pai, eu agradeço muito o ensinamento dele, da minha mãe, que sempre me mostrou o caminho. Meu pai sempre foi de me levar pra tudo. É pra igreja, pro rodeio, pro cabaré, pra todo sempre canto, junto, pra mostrar que meu filho aqui é o certo, aqui é o errado. Isso aqui, ó, quando vê uma briga, você abre pra cá, você não vai mexer, eu não. Eu também tive esse ensinamento aí. Pra falar a verdade, eu nunca nem briguei na minha vida. Foi me mostrando os caminhos e dentro do rodeio fui aprendendo muito também. E dentro do rodeio, principalmente naquela época, tinha muita droga, viu, velho? Hoje não, hoje assim, tá. Os caras são bem profissionais mesmo, sabe? E os mais drogados eram os que cuidavam de mim, pra você falar. Olha só, os mais doidos eram os que cuidavam. Tinha uma galera lá, dando, mas assim, por exemplo, meu filho, ó, tem desviado esse Asa cara. Branca, é um cara que. Faleceu quando ele, era né? criança, praticamente, aquela. O povo usou, fala, pegou no colo, né? Mas praticamente viu crescendo no mundo do rodeio. Grande Asa Branca, né? Eu falo ele chegava de helicóptero. Eu falo pra uma turma aí que quer do rodeio de hoje, eu falo em nome Lorival Mariano, da época, peão de boi. O Chico, que é de Tangará da Serra, que é um dos peões que na época era novinho, andava junto com o Negão da Juína. Falo do Dião de Astorga também, pai, que hoje tá num mundo difícil das drogas, virou andarilho, mas...
Deus vai abençoar a vida dele, um cara que tem história. Montava demais, né? Montava demais da conta o Indião de Astorga. E quando eu falo desses caras, o povo fala assim, rapaz, tem. Esses dias atrás o Nonato Stefanini achou ele lá perto da cidade dele, lá de Astorga. E ele tava andando com destino a Cuiabá, que ele queria vir em Cuiabá, pra ir pra Mirassol. Aí o Nonato pegou e pagou um ônibus pra ele e desceu até Cuiabá. E eu fui crescendo no meio desses caras. Não é fácil, rodei. Passei por muitas dificuldades. Meu pai também, condições financeiras, um pagamento era muito pouco. Teve um rodeio lá em Sorriso que eu narrei de tênis, porque deixei a bota lá em Tangará da Serra. Conta essa história aí, ué. A pessoa perdeu a botina, cara. Rapaz, essa é boa, né? Perdi a botina, eu tava num rodeio em Tangará, na Expo Serra. Até quem foi meu sonoplasta lá foi o DJ Valdeci Fernandes, rapaz. Olha aí, Valdeci Fernandes. Valdeci o VF? Ele era sonoplasta de rodeio. Top da época. Legal. Tocava pro meu pai, pro Agostinho Júnior aqui também. Ele era da época da fitinha, tá? Da época do mini disc, entendeu? O homem tem história também. E aí o Valdeci foi lá em Tangará, tocou lá no trabalho, só que o Valdeci tinha que voltar embora. E de lá eu toquei com o pessoal da JJ pra Sorriso. E eu lá em Sorriso, primeira noite no rodeio lá, não teve carneiro. Eu fiquei de boa, tênisão no pé, tranquilo. Segunda noite eu desleixei, eu esqueci. Pessoal, bora Carlos pro rodeio, cadê a bota, bora. Eu perdi minha bota. E agora? Preocupado. E o povo, não, que o rodeio vai começar. E assim, a JJ, eles eram muito de horário. Se o rodeio é pra começar às 7 horas, 7 e 1 eu tava dentro da arena. Era pontual o negócio, 7 né? horas. E 7 horas, eles eram tão assim, o povo já sabia que 7 horas já tinha gente na arquibancada lotada já. Eu começava 7 horas, 7 e 1 eu tava dentro da arena começando o rodeio de carneiro. E eu tive que entrar com um Dal Ponte, daquele tênisão azul no pé. Rapaz, que vergonha. E aqueles tênis de futebol, né? De futebol, ele sabe? Ele enfiava o tênis dentro da areia pra ver. E azul ainda, dá pra ver de longe, bate a luz. Eu fincava o pé dentro da terra, assim, pro canto. Não dava nem pra disfarçar, né? Cadê as filmagens? Cadê os memes? A bota azul. Tem. Né? No outro dia eu tive que pedir um vale pra Celim pra poder ajudar, né? Eu comprava, nem dinheiro tinha pra poder comprar a bota. Aí a Celim me adiantou, 50, ó. Dinheiro. Tava rico. Na verdade, ó. Eu falo assim, sabe a questão dos locutores? O Asa Branca é um cara que dava gosto se ver, se conversar com ele assim, sabe? Tirar um tempo assim, ele foi lá pra minha fazendinha que eu tinha ali na beira do Telespires, ele de Jano, então assim, foi muito agradável de passar a noite conversando, tomando uísque e contando as experiências. O locutor, ele tem que criar, sabe? Ele tem que olhar no seu e falar do seu, entendeu? E o Asa, ele tinha uma facilidade tão grande de falar e criar algumas coisas que era diferenciado. Eu criei, eu narrei de tênis. Trouxe um diferencial. Eu lembro quando eu era criança, eu lembro de um locutor que chegou de helicóptero. Era ele? É ele. Asa, ele foi revolucionário, né? O primeiro locutor a narrar com microfone sem fio foi ele. Ele no Brasil. Ele trouxe dos Estados Unidos. Ele foi nos Estados Unidos trabalhar lá de peão. Num Aras lá pra poder fazer curso pra aprender. E comprou o microfone lá e trouxe. E ele foi o primeiro locutor a entrar com o helicóptero dentro da arena. Já com esse também. Com microfone sem fio. Na época quem dominava o rodeio era o Zé do Prato. Mas antigamente usava um baita de um cabo, então? Ou ficava na beira da mesa? Um cabo comprido. Assim, não sei como é que corre do tudo. Eles narravam de cima do. Ah, não é igual hoje, né? Que vai no meio da. Ficar no um palcozinho lá. Ele entrava na arena, né? Aí o Asa falou o quê? Eu vou cair pra dentro. E aí ele entrou de cabeça. Pensa fora da caixa, né, cara? O cara lá de Muritama. Ele foi o cara que parou a maior avenida do Rio de Janeiro. Ele entrou dentro de uma boate com um cavalo montado. Ele desceu um helicóptero na avenida do Rio de Janeiro. Você tem uma base. E o helicóptero era dele? Fretado. Mas ele gostava das apresentações. Ele tinha tanto dinheiro na época. Que ele tinha tanto dinheiro na época que ele terminava um rodeio aqui. E ele achava uma garota do interesse dele, ele pegava o helicóptero fretado e ia pra praia. Vamos embora. Ele montava no helicóptero e vazava. Muito dinheiro. Sustentação. Foi o único locutor que participou na Globo.
junto com os amigos, com o Leonardo, o Zezé, os amigos, né, que faziam. Uhum. Ele participou. Ele teve um caso com uma garota, menina da Globo. Nossa! Hoje foi, foi aonde ele adoeceu. Ele pegou. Se voltar. Contraiu o vírus dessa. Pelo jeito foi. Aquilo que ele falou assim, tá? Se voltar, eu rodei. Se voltar, eu rodei. Ela, essa moça faleceu também? Faleceu. Ela foi bem primeiro que ele. Eu falo que se voltar, eu rodei tudo de novo, como começar do zero. Não existe, não vai existir um cara igual o Asa Branca, igual ele foi. O cara foi um revolucionário, ele, né? É, dessa, esse mundo. Ele, né? É Mato Grossense ou não? Não, lá de Buritama, São Paulo. Não, Buritama não, ele era de cidade interior, no interior de São Paulo lá. É, e ele é de Iturama. Iturama não, ele de pra lá. Não, Buritama é o doidinho de Buritama. Ele não é de Buritama. Não, o doidinho, o outro que morda. É. Ele não é de Buritama, não. O pessoal, programa passado, no nosso podcast aqui, né, a gente trouxe o Hudson Angelim Banda, né? Eles fizeram aqui uma música ao vivo, né? Tiveram uma, tocaram alguma coisa, né? E agorinha, eu vi o Carlos aqui gravando um vídeo, né, pra festa de peão de Santo Antônio, São né? Do Leste. Queria desafiar vocês aqui então pra gente fazer uma chamada como se vocês estivessem lá na festa da festa aqui de Paranatinga. Você quer que meu pai faz e eu faço também? Um passa pro outro aí, ó. Faz a jogada, né? Rapaz, só se for agora. Vamos ver, quem sabe faz ao vivo, olha aí. O Carlos tá mais nativo, né? Eu tô meio aposentado. Tá meio aposentado, deixa só um trechinho. Meu pai, depois da primeira caixinha de cerveja, aí você vê o homem sortar a garganta mesmo. Cadê a cerveja? Cadê a cerveja? Aí ele pega e fala. Tem uma dose. Diz que bebida, diz que bebida. Tá servido aqui, ó. Essa é natural. Acabou de jantar, né? Deixa pra outra. E aí, começa? O rodeio começa a partir de agora. Pronto, manda ver, garoto. E a voz grossa, né, cara? Gravizão. Lá em Santo Antônio eu fiz a chamada, eu fiz agorinha, mandei lá pro pessoal de Santo Antônio. Gravou daqui. Paranatinga, já vamos convidando essa massa, mano, o povo apaixonado. Já vem chegando a 29ª Expo Para, a festa do peão de boiadeira, Paranatinga e festa, vambora, moçada. Vai balançar! De 6 a 9 do mês de setembro, a grande festa do peão é Paranatinga, grande tradição, segura essa emoção. Olha aí, rapaz. Ao homens, vivo e a cores. Os homens são bons. Quem sabe faz ao vivo, né? Não tem mistério, não, viu? E é fácil pra eles, né? Você viu? Eles estavam ali tranquilo, conversando, de repente surpreendeu nem até a gente. De cerveja, né? Nada, rapaz. É uma coisa que vem espontaneamente, né? Você quer ver quando pega ali no fundo dos brindes que eu vou dar aquele primeiro alô pra começar o rodeio que vai dar aquele pontapé da festa do peão, a gente. Daquele errado. Alô, Paranatinga, vai começar! Aí o DJ entra tá rápido. Essa parte incomove todo mundo, mesmo, até que vai arrepiar. Ainda mais música, se o som for bom parte, mesmo, o som for tubo. Mexe com o coração. Isso acontece, ela chama, sabe? Ela chama o tempo, o clima, sabe? Então, essa aí é da época do MD, né? Do Valdeci. Esses cantores modernos têm que lançar uns treinos. Tem modão, né, cara? Estão indo para o universitário, estão esquecendo as antigas. Estão esquecendo as raízes, né? Umas perguntas aqui, ó. A Caroline, viu? Quero agradecer demais a Caroline aqui. Um beijo para a Caroline, que ela tá mandando aqui, ó. Tá muito top aí a programação de vocês, né? E ele tá perguntando aqui para vocês se vocês pegam algumas referências aí de rodeios, por exemplo, dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos? Ou se de repente tem alguma outra referência, né? Você contou a história agora, eu acho que você deve ter, né? Uma grande referência, o Asa Branca, né? Só que o Asa Branca eu acho que é uma referência para todos, né? Você vê o Django, por exemplo, o Django, primeiro cowboy do cutiano do Brasil. A modalidade bareback foi ele que trouxe os Estados Unidos. O Django tem uma longa história do rodeio. Cara, ele vai dar conhecimento mais ou menos. E eu tô trazendo. Nós estamos trazendo. Chamar ele pro podcast hoje, né? Porque ele é um amigo do rodeio, o cara que trouxe a modalidade do bareback pro Brasil. E tá assim, a gente tem que valorizar essa pessoa. Já tá velho. Deixa um velhão, mas é. Dá gosto conversar com ele. O Eugênio José colocou ele num podcast esse dia atrás pra contar um pouco a história dele. Foi mais de 3 horas contando a vida. Nossa. Ainda se duvidar, tinha mais hora ainda de conversa. Foi o primeiro brasileiro a participar de uma competição nos Estados Unidos da PRCA.
Ele foi ele que trouxe, igual o pai falou, o Berbeck, trouxe a cela americana. Ele cela jogou... americana que fala de montar no boi? É, não, do cela cavalo. Americana de cavalo também. De cavalo. E a montaria em touros, ele e o Tião Procópio, que foram os pioneiros que trouxe a corda americana. Tem uma bota chamada americana, é tradição deles também? Que ela, eles fazem a bota americana, aquela do cano mais alto assim ou não? É só um nome mesmo que pegou. Essa aí é americana mesmo. Aí tem a corda americana também, que aí fala corda americana porque ela veio tudo importado. De lá pra cá. É coisa que veio de lá, o rodeio veio de lá. É, nasceu a referência, lá. A referência que nós pegamos nos Estados Unidos hoje é o quê? O que tá crescendo hoje, que chama-se comentarista. Lá nos Estados Unidos não tem locutor de rodeio. Lá tem só o comentarista. O comentarista é o próprio salva-vida. É o próprio animador que fica ali dentro da arena. Rapaz! O rodeio lá é muito mais avançado do que o nosso. O nosso ainda é mais tradicional, mas mantém ainda mais a tradição. Só que lá tá muito avançado. Você vê que na PBR lá, mas também gera... É milhões lá, as premiações lá, é muito dinheiro que envolve, né? $1 milhão. É. Rapaz, lá é muito. São grandes e grandes empresas. Cara, ganha 5, 6 milhões de reais numa etapa, num campeonato. O rodeio nos Estados Unidos é muito avançado. Eles estão numa era assim que a gente vai pegando as coisas de lá e trazendo pra cá. A boiada vai agregando, né? A boiada coisa, mesmo, né? É totalmente diferente. Você tava falando de ganhar vários milhões, né? Eu fui ali num rodeio em Campo Verde, agora o último que teve. Rapaz, teve um peão lá, cara, ganhou 50 e poucas motos, não sei quantas caminhonetes, né? E ganha dinheiro, né, cara? Rapaz, o cara que foca mesmo na questão lá de... A gente tem um exemplo aqui na cidade, né? O Diego, né? O Diego, eu vejo ele participando direto aí, né? Em vários eventos, né? É o menino que leva o nome da Paranati. Ele tá focado. Agora, tudo existe até fase, né? Peão é igual jogador de futebol. Ele tem a fase dele, sabe? Aí uma hora ele tá bem, outra hora ele tá mais ou menos, tá... Então, tá na fase boa, tem que aproveitar, participar de um monte. Tá, né? Na fase boa, tem que aproveitar tudo. É o máximo, tudo, né? E o locutor, ele tem que estar na fase, ele tem que estar criando, igual meu pai falou. Ele tem que criar, ele tem que inovar, ele tem que falar, ele tem que. Meu pai sempre fala. Eu tava no rodeio em Piacás agora, por último, meu pai, liguei pra ele. Na Rio Rodeio, onde o pessoal gostou, a comissão gostou demais. Um abraço, pessoal de Apiacais, que deve estar acompanhando aí. Uns amigos que eu fiz lá, gostei demais da conta da cidade. E aí ele pegou e fala assim, primeira coisa, e aí meu filho, suou a camisa? O locutor, pra ser bom, tem que suar a camisa. Eu falei, pai, eu saí com a camisa pingando, além de estar quente, eu narrei sozinho, levei um rodeio lá de 4 noites sozinho, abertura, tudo. Comissão, nossa. Tudo foi por minha conta lá, e eu cheguei o rei. E o pessoal gostou demais. Falei, não, pai, aqui eu botei pra suar a camisa, deu certo. Acontece. O cara vai até, uma vez o Carlos que não tava falando o rodeio aqui, sabe? E eu tava em casa. Mas né? Foi em que ano? Vai, 2000. E ele falou, pai, eu vou fazer a abertura hoje, tá? Ó, bicho, eu dormindo já. Não, pai, nem você viesse pra vocês. Cara, eu vesti, tá? Eu fui lá. Eu sempre falo agora, ó, o locutor tem que suar a camisa, o locutor tem que estar com o microfone aqui. Falando. Entendeu? Tem muito velho de coisa pra ele falar, não precisa, ele tá ali dentro, é pra poder falar mesmo. Ele não tem nada pra falar, fala do salva-vida, entendeu? Fala do boi, fala do peão, entendeu? Certo? Ele tem muito velho de coisa, fala do patrocinador, entendeu? Não fica ele não parado, pode, né? Ele mexe com a galera e tal, ele tem que suar, ele tem que sair dali, entendeu? Se ele é bom locutor, se ele tá, entendeu? Ai, rapaz, eu fui lá, cara. Chega lá, o cara esquenta, tá lá, fala, metade, entendeu? Eu desci e fui embora pra casa. Desci e fui embora. Deu som. Mas no começo. Ah, isso foi em 2010, 2009. Ah, começando, assim. Mas depois que chegou em casa, a comida de rato foi grande também. Foi tudo aprendizado. Porque assim, se não, se eu falasse, não, tá bom. Eu ia te perguntar. Eu ia estar errado. Ó, não tá bom, tá virando nada. E eu sempre falava isso pra ele. Né? Foi sincero, né? Sinceridade. E a gente perguntar se já chegou alguma vez você travar e tal. Então já no começo, né? Teve uma época que eu tava tendo um problema. A cabeça da gente manda muito. A gente tem que estar sempre, como eu falo, do peão atleta, tem que estar focado, o locutor tem que estar preparado. E teve uns dois rodeios que eu falei quando eu era criança, mais novinho, que eu coloquei na cabeça que eu tava rouco. Que eu ia ficar rouco.
E fica. E eu, você acredita que eu entrava na arena, falava quatro montarias, saía de lá rouquinho. E aí, quando eu acabava o rodeio, passava meia hora, eu tava com a garganta boa de novo. Olha aí. E o meu pai falou um dia pra mim, foi, meu filho, isso é coisa da cabeça, você procura melhorar isso, e vai daqui, vai dali, passou. Mas foi um momento que eu tive assim, que a cabeça atrapalhou um pouco. E eu ficava rouco fácil. O psicológico, né? O psicológico mexeu muito, né? Foi uma questão de uns três rodeios e eu consegui alinhar. E nunca mais, graças a Deus. Não teve mais esse problema, né? Não tive. Muita história, né? A gente tá com mais de 40 pessoas aqui, ó, simultâneo acompanhando a nossa live, né? Que bom, o pessoal permanece aí junto com a gente. Agradecer a cada um de vocês que estão aí, né? Coisa boa. Tem mais pergunta aqui, ó. É, tem duas perguntas aqui, na verdade. Tem uma da Caroline, que ela tá perguntando aqui se lá nos Estados Unidos eles têm muita rivalidade com os montadores brasileiros. Deve ter, né? Tem. Eu acho que Brasil e Estados Unidos, né, são... Eu acho que tem muita gente que já assistiu aquele Fearless, que é um documentário na Netflix que fala dos peões dos Estados Unidos, né? E lá eles contam a dificuldade que eles passam lá. A rivalidade tem. Porque o brasileiro, eles é... É perseguido, eles, né, eles no é lugar. Problema, né? Ele chega lá pra ganhar o Mundial, pra fazer história. Olha aí, bacana, hein? É, Diecon Atila, né? Tá perguntando aqui, ó. É, Carlos, quem é seu locutor de exemplo? Além do seu pai? Meu locutor de exemplo, um abraço pro Diecon Atila, que é aquele menino que nós encontramos em Cuiabá, de Tangará da Serra. Ele é um locutor de rodeio. O Diecon, igual eu, que levo o nome da Paranatinga, ele é um rapaz que leva o nome da Paranatinga também, empresário, tem uma loja de bicicleta lá, um homem pedala. Olha aí, né? O homem do pedal. Tangará da Serra. Tangará da Serra. Menino Tangará. Eu vai, tenho... vai ter rodeio semana que vem lá. É, na mesma data desse Popar lá. Eu tenho como exemplo, como referência hoje, tem muita gente que tira o Almir Câmara como referência. E eu, desde 2018, como referência no rodeio, eu tenho o Anderson de Oliveira, que é um amigo, um professor, um cara que desde 2018 me abraçou e levou eu pro rodeio, mostrou os caminhos, ele, o Polaco também, que era assessor dele, o Polaco me deu muito direcionamento dentro da arena, mostrando as coisas, corrigindo minhas falhas, e eu tenho muita referência a ele. Um abraço pro Anderson, meu irmão. Eu, pra mim, meu amigo, conheci um senhor doutor, vários doutores, na verdade, né? Tipo o Elin Camargo, tá? O Debraio de Brito, Pepeu Santos. Mas pra mim o Vanderlei Melhado foi o melhor que eu vi, entendeu? O Pepeu também senhor foi doutor, na época, entendeu? Senhor doutor. Romário Filho foi o melhor queima de fogos que eu vi também aqui na Paranatinha. O cara tinha o senhor doutor. O queima de fogos dele era perfeito, entendeu? Romário. Ele já conhecia a história da Paranatinha, que ele foi um cara que veio várias vezes aqui. Talvez o Romário venha aí participar. Agora o Vanderlei Melhado, dono de uma voz diferenciada, peso de voz. Daquela época, o locutor do Rio tinha que ter peso de voz, entendeu? E ele era diferenciado. E quando falava, ele arraiava, meu, seus piados de som tremia, entendeu? Não é aí. É. Entendeu? Então, assim. São muitos exemplos aí, muita gente boa, né? Eu me espelho bem nesses, entendeu? Ô, Caraca, falando um pouquinho com você agora. Tava até conversando com o Daniel, inclusive, agora que ele tava aqui, né? Que o rodeio começou ali onde que era a prefeitura. Foi ali que começou as primeiras festas que teve aqui na cidade? Não, o primeiro rodeio que teve foi a montaria em cavalo e burro. Lá de frente a Giovanni Ferramenta. Sim, ali na avenida, na Bandeirantes ali, né? O negócio da prefeitura ali, público ali. Sei. Bem ali, de esquina ali, perto da Travessa Campos, né? No meio mesmo, bem de frente ali, no meio do quarteirão. Pra cá do Hotel Bezerra ali. Então ali foi o primeiro que nós tivemos, entendeu? Do rodeio. Aí naquela época... E você já estava envolvido nesse mundo já? Eu era criança ainda. Ah. Tinha o Dirceu de Oliveira, que era o locutor, o finado Dirceu de Oliveira. Era o pai da Josi, aquela que morreu agora esses dias também aqui. Entendeu? E, então, assim, eu era bem criança e já ia lá e tal, tá, entendeu? E na época. Aí depois venceu o Laird Longini, que já fez aqui do lado onde é o Hotel Havaí. Entendeu? Hotel Isso Havaí. Mais ou menos o que, assim, chutando meio por cima, uns quantos anos atrás? Cara, uns 45 anos. Rapaz. Bem no comecinho da cidade mesmo, né? Uns 45 anos. Era uma currutela ainda, Paranatinga.
chegava, eu, rapaz, isso era bom demais, entendeu? O seu Ayrton Guilherme foi um dos caras que alavancou. Um dos pioneiros. Alavancou, ele trouxe Boiara de São Paulo pra cá, já veio lá de Cajobi, entendeu? É, trouxe a JJ na época que tava no auge também. Tinha a CIA Infinito também, do pessoal lá de Pedra Preta, né? Então, assim, era muito bacana, tá? Tinha o... Aqui tinha um cavalo pulador também, que chamava Cavalo Pavão, da Zezé da Sete Rio. E o Celesteiro? É. Celesteiro, vamos chegar lá. E na época também trazia o tropa do Edinho Pobel, lá do Paraná, do Cruzeiro do Oeste do Paraná, né? E assim, então foram vários, né? Aí dali, já passou lá pra onde é... Dali foi aonde... Dali passou pro... Ali onde é o... De frente ao Crowd Ferramenta ali, ó. Naquela esquina ali, de frente ao Crowd Ferramenta. Crowd Ferramenta. A Crowd Ferramenta. Lá na Nutri Ideal. Ah, sim, ah, tá. Do lado da prefeitura ali, né? Ali aí fez o rodeio ali, entendeu? Ah, ali até morreu um tio nosso lá. Deu uma fatalidade lá. Tomou um tiro lá e morreu, sabe? E... Isso era na época do Paranabala, então. É. E a banda tocou, é. Hein? Continuou o rodeio. Eu já tinha terminado, já tinha terminado, eu tava lá dentro, aí houve um desastre lá e acabou tudo acontecendo, entendeu? Certo? Aí dali foi onde eu comecei a mexer com o rodeio. Aí eu fiz o primeiro rodeio lá de frente, porque dali ele veio pra cá, pro Parque Exposição, na verdade, né? Foi pro Parque Exposição. Aí o seu Lairdo Alguino, que do Oak lá, junto com o Dedé, que tá aqui na prefeitura, entendeu? É, aí começou a fazer a associação. O rodeio lá e tal, tá, tá, e as coisas caminhou. O seu Lairdo Alguino sempre na frente, entendeu? O pai do Zé Augusto Alguino, pai do Luizinho, certo? Aí eu comecei a fazer lá na prefeitura. Resolvi um dia fazer o rodeio lá. Que é o Maker? Juntei uma pauzeira lá e tá, e falou, moçada, é aqui, ó. E aí fluiu, cara. O mundo acabado cresceu e tá. Deu o que deu, sabe? Rapaz, é história demais, né? Dali eu saí e fui fazer um rodeio lá no Santiago do Norte. Santiago do Norte, tinha três casas. Nossa. Eu fui lá e fiz o rodeio, foi bacana. De lá eu desci pra Novo Mato Grosso, tá? Eu fui bater em Boa Esperança do Norte. Nessa época, como é que era? Vocês recebiam um convite pra vocês poderem ir pra lá? Vocês iam lá e falaram, eu vou naquele rodeio lá e vamos ver se eles me acedem lá pra eu... Não, era assim, igual chegava e instalava. Eu ia pedir apoio pro povo, ao serviço, entendeu? Ah, vocês já levavam uma estrutura pra montar lá. É, aí acertava com o pessoal a data certinho, aí chega na data, a gente ia lá e colocava, fazia festa junto com eles, entendeu? Aí Santa Rita do Ivelar também eu fiz, agora deu 7 anos. Lá, entendeu? Pra lá da Serra, entendeu? Que Santo Antônio do Leste, entendeu? Muito bom, cara. Entendeu? Cidades ao redor aí já fez bastante. Campinápolis, né? Entendeu? Serrinha. São Zé do Corvo. Eu não lembro, eu não participava dessa época, não. Eu era... Tava no projeto ainda, entendeu? Tava, tava muito pequeno ainda, não tava preparado ainda, né? Sim, as andanças foram muito boas. Teve o Mário mandou pra mim aqui a cidade que o Asa Branca nasceu. Foi em Turiúba. Interior de São Paulo. Lá de São Paulão. É. Pessoal, tem mais gente participando aqui, ó. A Lidy Naira. É, vocês lembram aí do Sandro Filho, do Valdir que montava? É, ele é daqui hoje, tá nos Estados Unidos. Sandrinho Batista, fez o Valdir. É, tá nos Estados Unidos. O Valdir Batista, grande competidor, entendeu? Montou junto comigo nos rodeios muitas vezes. E era duro na queda. Era e Valdir, até hoje, ainda monta, você acredita, velho? Olha aí. O ano passado eu narrei ele montando lá em Pedra Preta. E esse guri dele eu vi nascer e crescer junto com a gente ali na bica d'água. Sempre envolvido no meio ali. E hoje virou um grande campeão.
Sandrinho, um abraço, Sandrinho, pessoal dos Estados Unidos aí, tomara que chegue até você lá. Queria perguntar pra vocês, no rodeio passado não pôde ter o show pirotécnico, né, dos fogos, esse ano vai ter aquela chuva e tal? Vai ter. Chuva de faísca. Vazando, vai vir. Foguete, menino, vai vir foguete. Tem compensado pelo ano passado, já que estourou ano passado. Na verdade é o seguinte, cara. Por conta dos fogos, né? Ano passado ia ter. Mas é a época da seca, né? É. Só não foi isso, não. Ano passado foi porque por falta de recurso. Não é, meu filho. Não, não é. Falaram. Porco, igual coisa de porco, não. O locutor falou que era bombeiro, desculpa. Não, o que acontece? O cara que pegou pra vir fazer o tanque. Pensa no velho responsável. Não, tá. Eu não vou xingar esse velho aqui, pensa no pau pulo, não, pra poder. Né? Mas passou rápido demais de mim, sabe? E o que acontece? Chegou na hora, cadê? O homem tinha o blaster. O blaster que eu autorizo o cara, entendeu? O braço dele tava suspenso, entendeu? Aí não pôde queimar. Aí ele foi buscar não sei o que, BPP e tal. Aí os bombeiros falaram, não tem autorização, tá bom, vou tocar o barco. E ele chegou aqui no último, penúltimo dia. Isso foi em 2021. No penúltimo, no último dia, o que acontece? Falou, tá liberado pra fazer, tá bom, tá liberado, tudo bem. O cara sabe a responsabilidade dele, né? Cara, eu fiz uma puta, não tinha liberação nenhuma do bombeiro. Ia fazer ilegal. Na segunda-feira, porque já ligaram, alguém delegado, né? O sargento do bombeiro ligou, o cara, e aí, como é que tá? O cara fez o que ele falou, não estava autorizado. Foi, não estava autorizado, ele chegou aqui e falou, estava tudo certo com vocês aí. Rapaz, a nossa engenheira ficou ameaçada até de perder o CRM, né? CRS. Certo, entendeu? Rapaz, o Adriano ficou preocupado, ainda bem que nós temos um bom acesso com o pessoal lá. E os caras viram que não foi culpa nossa, entendeu? Foi culpa do velho. O velho aí partiu pra cima desse velho, não sei quem que virou pra lá, mas ele é bem responsável, entendeu? São as histórias aí das festas, né? Mas esse ano vai ter camarote montado no dia certo. Entendeu? Esse ano vai ter horário dos bretes, né? Patrocinadores que patrocinou a premiação e não teve entrega de prêmio, esse ano vai ter entrega de já prêmio. Já vai ser mais organizadinho. Vai estar tá alinhado. Você tem uma ideia, cara. É que assim, ficou dois anos sem, né? Esse. Sempre tem uma. Eu já peguei aquele parque de disposição numa situação caótica. Devendo pra cada. Santo não era uma vela, um maço. Entendeu? E a gente acabou alinhando e tá, vem lutando para poder pagar. Além de você pagar, você tem que construir, que muitas coisas precisam fazer lá, entendeu? Mudando. E pagar a conta dos outros que vão para trás. Aí se não construir, não reformar, né? O povo dele cai em cima. Lógico, você vê aquele banheiro que eu fiz ali na beira na arena ali. O cara tinha que sair lá naquele banheiro. Ah, é verdade, bem descendo. Entendeu? O camarote foi não, quem descia lá em cima também só tinha banheiro para as mulheres, não tinha para os homens. Entendeu? Aí tinha que descer o cara. Era um transtorno ali, né? Quando o cara chegava lá, que demorava um pouco o banheiro longe, já chegava a tomar um tapa no pé da orelha da mulher, socava a mão na orelha dele, achava que ele tava, né? Fazendo rolo. Fazendo rolo. O cara foi longe o banheiro. Né? É. Então fiz aquele banheiro ali para poder facilitar. Facilitou. Vixe, com certeza. Mais na conta, entendeu? Certo? Aí construí os banheiros. Em cima dos camarotes também, entendeu? Agora fizemos os camarotes VIP ali, ó, beirando, entendeu? Assim, são coisas que vai acontecendo. Você falou os das mesinhas, assim, perto da arena? Na arquibancada. Na arquibancada ali. Ah, eu não cheguei. Teve a reforma agora? Ah, é? Eu não cheguei a ver, não. Olha aí. Só que no Fox Podcast vocês acompanham a novidade aí da Expopar 2023. Aí. Entendeu? Então, assim, cara, você pega um trem. Tá, aí, um ano passado, a prefeitura, o prefeito se manifestou: não, vou te ajudar você, vou te arrumar 100 mil pra você ajudar você. 100 mil reais. Entendeu? Tá, chegou na hora, cadê? Não tava dentro do orçamento. Aí a promotora já imprecou na situação. Eu poderia até ter pego. O prefeito queria passar pra não. Mas e aí? Depois de responder, devolver três vezes mais o valor, porque a partir daí você gastou dinheiro irregular, aí você tem que pagar três vezes mais o valor. Né? Prefeito, muito obrigado pela, entendeu? A boa vontade do senhor, não é por aí, entendeu? Tá bom. Eu não peguei ambulância, não peguei nada. Não tinha nada. Aí eu arrumei ambulância com o Minerva, o caminhão-pipa com o pessoal ali do
da Lagoa aqui, planta ali, o Guilherme, né, os funcionários dele, graças a Deus, me atenderam muito bem, e assim por diante. O que que aconteceu? Uma ambulância solar, duas vezes machucou o pinhão lá. Primeiro foi a menina que caiu do cavalo. Oi. Já saiu uma ambulância. E aí, em seguida? Já parou o rodeio. Pode até ter, se vir, tiver uma ambulância lá. Né? Até vir, tá, entendeu? O SAMU ir buscar, não, uma nojeira, nada. Certo. Machucou o pinhão. Teve que sair de novo. Então, você atrasou duas horas o rodeio. Não pode tocar o rodeio pode, e prova se não tiver sem ambulância. Sem ambulância. Tem que ter. Então, assim, a gente vem apanhando para poder. Só olha o tempo de rodeio que eu tenho, entendeu? E apanha ainda. É bom o senhor falar assim, o pessoal não sabe, né? A questão dos bastidores. A importância do parque estar numa boa direção, né? Que então, a gente virando bem dizer, sozinho, mais, né? Mais que a gente, quem que não quer que as coisas fluem da melhor forma possível, gente? Eu vou deitar aqui, ó, tá no peito, entendeu? Eu faço aquilo lá que eu gosto. Nós não temos salário lá no parque. Nós não, o parque é uma instituição assim, é uma associação sem fim lucrativo pra gente, pra nós sócios. Uhum. Ao contrário, nós podemos usufruir daquilo lá, entendeu? E se vender o parque um dia, dentro do estatuto lá consta. Se vender o parque, tem que doar o que arrecadou lá, tem que doar para a instituição filantrópica. O APAI, o Abrigo dos Idosos. Sim. Entendeu? Maravilha. Então, assim, aquilo ali é da população. Entendi. Que não pode acabar nunca. Entendeu? Eu acho que depois de mim vem outro presidente aí. Deus abençoe que venha com uma vontade, uma garra, que lá tem que pegar. É, entendeu? Tem que pegar. Se for para poder ser presidente lá e tudo que for fazer não tá lá dentro para mexer. Não vai pra frente. Não vai pra frente, né? Achar que tem que abraçar. Vestir a camisa, né? Assim, aconteceu muitas vezes lá. Ele me pegou lá e achou que era o bom da boca e tal, tá, tá. E aí? Entrou por discreto. Não, não, vai lá, faz que eu vou pagar, tá bom. Falar é fácil. Agora pagar é complicado. Aí já é outra história, né? Então, você falou aí, né? Eu achava que o parque era tipo público da prefeitura, mas não é então, é de uma associação. É uma associação. Ele é mais que público. O problema é o seguinte, é a forma de ser gerido. É gerido por uma associação, tá? Mas é uma associação sem fim lucrativo pra gente. Entendeu? Entendi. Não, fala assim, questão de ser público, a prefeitura não tem a obrigação de ajudar, não. Né? Assim, não é um órgão dela, no caso. Entendi. Tudo pode, pra ajudar ali, como é uma associação, tem que passar pela Câmara. Se a Câmara chegar no começo do ano, colocar dentro do orçamento já ali, no mês de novembro, na Lua. Quando for votar a lei da diretriz orçamentária, for votar, você já coloca lá, ó. Nós vamos botar aqui 200, 300 mil reais para poder gastar com parte de exposição. Entendi. Aí, votar lá na Câmara, liberar o recurso, aí pode. Maravilha. Dá prosseguimento, né? Pessoal que tá entrando na live aí, galera, aproveita aí para você já se inscrever no nosso canal, tá? Se inscreve aí. Porque toda semana a gente vai trazer aqui gente para bater o papo aqui da cidade, né? Vamos trazer aí empresários, né? Vamos trazer alguém que tem alguma história para poder contar, né? A gente quer abordar aqui todos os tipos de gêneros, né? Desde pessoas influentes, desde empresários, fundadores aí da cidade. Policiais. Né? Policiais. Né? Falando em policiais, se o capitão, né, der a certeza, terça-feira que vem, né? É, sem ser. Não, na próxima a gente já tem aí o. Pessoal, os empresários, né, do novo empreendimento da cidade, a Subway. Ah, é verdade. Já deixa anotado aí, ó. Um abraço. Ó. Próxima semana, né, próxima terça-feira a gente vai trazer aí. Fernandinho. Agora é Fernandinho de Subway. Eu quero aproveitar que você falou. Agora não é Fernandinho da ambulância, é Fernandinho de Subway. E a Tati. Como, assim, tá vindo aí a Ginkgo, entendeu? A Ginkgo empreendimentos, entendeu? Vai ser muito bom o Paranatinho. Eu tive o prazer de conhecer o dono, entendeu? O cara... Acreditando na cidade ou não, eu. E vai ser um baita de um bairro, né? Eu tive a oportunidade de andar ali perto onde eles vão lotear, cara. Vai ligar com o anel viário, né? É. Tipo, vai ali do lado do frigorífico, começar e sair lá no anel viário onde está fazendo asfalto. E vou te falar uma coisa pra vocês: vamos fazer o lançamento dia 30 de setembro, entendeu? Eu arrumei pra ir lá a dependência do parque, lá no salão lá. Cara, se você ver a estrutura que eles vão colocar lá, vai ser um mega do evento, lançamento, inclusive. Então, vocês vão estar convidados, com certeza, entendeu? É, show de bola. Maravilha. Isso é bom, né? Eles vão fazer uma transmissão lá,
pro mundo, entendeu? Fera mesmo, né? Nossa cidade merece, né? Vai reformar o salão todo, entendeu? Ele já perguntou, quando você vai cobrar da gente? Rapaz, nós estamos aqui para receber só vocês. Nós é que estamos precisando de vocês. Muitas pessoas hoje não estão tá vindo para o Paranatinga, não tem empresa, não tem... Casa, né? É verdade. Isso que trava a gente muito. Estava com uma roda de conversa esse tempo atrás. Mas, muita empresa não vem por conta que não comporta as empresas. A quantidade de funcionário vai vir, vai precisar de casa para alugar, enfim, ou comprar e não tem. Tem muita cidade que está faltando casa. Na verdade, assim, a gente acompanha muito. Eu, particularmente, né? Eu trabalhei muito tempo em TV. Eu gosto de acompanhar notícias, né? E o que a gente vê de notícias na questão de Brasil é que todo mundo fala, né? Mato Grosso é a nova Suíça. É a Suíça brasileira, né? Porque tem muitas cidades ali com um potencial enorme, né? Que estão crescendo muito, né? E Paranatinga é um grande exemplo. Mato Grosso, sim, extensão territorial. Potencial para plantar, né? Sem quebrar uma árvore. A questão do Mato Grosso é muito grande em extensão territorial, né? Mas de população é muito pouca. Eu tive essa informação por causa do concurso que a gente foi fazer lá perto do Goiás. 3 milhões e uns quebrados, né? De população. 4 milhões de habitantes. De habitantes. É muito pequena, cara. E a nossa área. A gente tem, né? E, potencial de crescer muito. E tem muita gente vindo de fora. Chegamos 2 milhões e 200, de 2 milhões de eleitores. Eleitores efetivos foi. 2 milhões e pouco, verdade. População total, quase 4 milhões. Pouco. São informações. Olha aí, o Fox Podcast é cultura, viu? Deixa eu ver aqui no YouTube quem está participando com a gente. Claudineia, qual foi o maior público aí dos rodeios que vocês participaram? Barretos. Foi ela que fez a pergunta da história lá, maior história. Experiência, melhor experiência que vocês teve no rodeio. Barretos foi o maior público pra mim. Só que teve um ano que eu narrei lá, igual em Cuiabá, na Expo Agro, tinha 60 mil pessoas lá. No show da banda Calypso na época. Aqueles todos. Calypso, trazia Calypso. Todo mundo que fala trazia aí, tá doido. Sinop, Joel, Sinop, era sucesso. Ela canta, hein? Sinop, ela canta sozinha, né? Sinop. Qual foi a treta com o marido dela? Eu nunca fui atrás. Foi uma treta muito doida, né? São longas histórias. Descontentamento familiar. É isso. Histórias, nossas histórias. Quem mais tá mandando aqui, ó? Francisco, pergunta aí pro Careca quando o Seresteiro volta aí pra animar as festas. O Seresteiro das noites. Só no Amado Batista cantando. Cavalo, ó, um cavalo diferenciado. Esse aí foi o melhor cavalo que teve no Mato Grosso de todos os tempos. Contem pro pessoal, né, desse Seresteiro, né? Ganhei esse cavalo lá em Santa Rita do Trivelado. Cheguei lá, o cara tinha me falado bem, ó, tem um cavalo pulador aqui, e eu tenho que desfazer esse cavalo, senão eu tenho que matar ele. Porque ele já machucou meu filho e tal. Falei, não, seu. Perfeito. Eu queria ganhar um cavalo. O senhor me deixa esse cavalo pra mim, hein, que eu vou levar um potranquinho pro senhor. Eu levei um purguento, velho, entendeu? E eu cheguei lá, quando eu vi esse cavalo, puta, eu ia trocar esse cavalo nele. Mas ele pegou o potranquinho que eu levei, feio, entendeu? Mas só tinha aquele. E ele me passou o Seresteiro, sabe? Aí chegou com o Seresteiro lá, era 10 horas da manhã, no dia que ficou um peão pra montar no outro dia, sabe? Porque não tinha um pé de cavalo, ficou um pra montar. E ficou justamente com o Seresteiro, sabe? Eu falei, não, cavalo. Tá bom, vamos montar, tá? 10 horas chegou esse Seresteiro lá, sabe? Aí falei, puxei ele, levei no brete e ele quieto, sabe? É hoje, menino, entendeu? Tá. Rapaz, os peãozados ali, todo mundo junto. Quando abriu a porteira assim, foi a última vez que eu vi aquele peão no rodeio. Nunca mais eu vi ele. Nunca mais vi ele no rodeio. Oi? Traumatizou o homem. Nossa! O cara deu cada lepra de pulo assim, que jogou lá longe, entendeu? Pois é, uma modalidade interessante. Rapaz, acabou com o chão, aquela coisa mais linda. Aí o cara, o Paraguai, que é um peão de cavalo, entendeu? Falou assim: ó, o nome desse cavalo é Seresteiro, entendeu? Esse aí vai ser o cavalo. Falei. Deus abençoe, mas não deu outra. Você falou modalidade, é a única modalidade genuinamente brasileira. É, aí, nos Estados, ó, Unidos não tem cutiano. Criação no Brasil aí, ó. Lá tem um monte de coisa, mas menos o cutiano. A do rodeio, de Campo Verde ali? Lá tem a sela americana, que é mais ou menos idêntica ali com o cutiano, entendeu? Só que o cara lá, ele esporia mais cá em cima, assim, entendeu? E com uma rédea. Uma rédea, sabe?
É muito bonito. Tá? Esse tem ano... do lado, que cavalo lá que dá. Que pula. Augusto, esse gente. Ano não vai ter cutiano na Escobar, mas vai ter pulo na trecheira. É. Quero ver o burrão burrando, pulando e dele. É burro pulando? Eu ia te perguntar a questão do burro, né? Por que, que ele empaca? Burro? É o burro que empaca, né? É que fica ruim, travado, né? É de ruindade. O bicho inteligente, né? O pessoal fala que o bicho... O burro é um dos animais mais burro, é. Mais burro é de quem pensa que o burro é burro. Pensa no burro inteligente, cara. Eu tava pesquisando sobre o burro, ele não é domado, ele é acostumado. É. Na hora que ele quer cismar das mãos, ele cisma. É, na hora dele. Eu não gosto do burro, gente. Você não gosta muito de cavalo. Um dia na queima do vale aqui, o joios preto, final de joios. Nós tava na chácara, né? Vamos embora, você vai nesse burro aqui. Cara, aí eu sou mansinho, tá? Aí tá bom, então vem vindo o burro lá pra cá, pra ilha. Ele é lentão? Burro, é, e o Lebrão, só com a orelha trocando, filho, esse burro não tá certo. Mas não tem outro. Quem é, conhece, assim, conhece. Raposo do lado assim, mandou eu tudo em cima do cupim, quase me mata. E aquela história, pai, do não sei, o senhor tava com um cavalo andando numa fazenda. Outro burro. E a montanela? É, outro burro, entendeu? Por isso dos traumas, né? Eu tinha uns bois de rodeio, né? Aí eu escapou um boi lá e tal, tá, eu falei, vou lá, vamos atrás. Eu chamei o Geraldo Bragança e seu Laércio. Seu Laércio era o dono da prova. Vai lá, eu pego o seu Laércio. Não, esse burrinho aqui é esse é o de eu andar, é mansinho, seu Laércio, coitado, já velho. Tá bom, seu Laércio, arranhamos e vamos embora, atrás desses bois, entendeu? Chegamos lá numa porteira aí, onde é a Valéria da Arco-Íris ali, e ali é só lajedo, entendeu? Rapaz, esse burro velho cismou da... Cismou da mão assim, lembrou o tempo que ele era novinho, sabe? Chamou no pulo mesmo assim, tá, eu minha nossa, garrei, chamei São Cristóvão, protetor da velocidade, tá, e chegou assim, estacou pra cair dentro, embaixo no barro, eu falei, esse cara aqui morreu nós dois, entendeu? Aí parou meio tremendo assim, tá, e eu agarrado nele, sabe? E as orelhinhas tava também? Até o bolso sustou com o tamanho do... Aqui é a experiência, né? O burro fez assim, filho. Pode. E eu lembrei que eu tinha comprado uns pão, sabe? Aí tava dentro da sacola. E na rédea que ele balançou e foi na cara do burro, cara. Ele assustou com a sacola. Ah. Aí, ó, pessoal, dica pra vocês, quem for aí, né? Montar um burro, né? Se ele começar a mexer as orelhinhas assim, ó, você já sabe que é perigoso, né? Rapaz, aí tá, bem na frente tinha um cochete, sabe? É, lá pra passar, pra abrir uma porteirinha lá, um cochete de arame. Eu falei, deixa que eu vou abrir. Mordido com esse burro mesmo, entendeu? Aí eu disse pra abrir, cara, tinha um pedaço de mortandela debaixo da minha bunda, no arreio aqui, ó. Que tava dentro do saquinho, entendeu? Sai quente. Dentro do saquinho, no meio do pão. Onde foi parar? Olha isso. Rapaz, o celular deu risada demais na conta. Eita, como que você tem pra lá? Absurdo, né? As histórias. Chama no pulo, entendeu? A questão dos cavalos, que é machador, é uma raça ou só um nome que foi colocado nele? Manga larga. A raça é manga larga. Machador, porque eles treinam pra ser machador. O manga larga, ele tem esse... Ele é marchador, Aqui anda bonito, né? Que ele anda marchando mesmo, né? É caro pra caramba, né? Caro. Eduardo Costa é um dos maiores criadores de manga larga machador. E eles são da onde? Qual que é a origem deles? São Paulo. São Paulo. Manda larga o paulista. Não, é um milhão de reais, entendeu? É caro, sim. Eu ia chutar uns 20 mil. Doutor Valteli mesmo, era criador dele, no final do Doutor Valteli, que morreu agora, não sei se conheceu o médico. De Pochorel, né? Meu grande amigo, entendeu? E era. Ele era criador, tem um Aras lá, pauleiro, entendeu? Ele trouxe ali uns cavalos dele. Agora meu pai é criador de peixe agora. É. Peixe e galinha. Peixe é mais tranquilo, né? Meu peixe galinha. É mais barato, peixe, né? Peixe e galinha. É. Depende do peixe, galinha, cara. Galinha preta lá, onde eu cheguei lá. Eu peguei esse tanto de galinha preta aí, pô. Tá doido, todo no terreiro, né? Como eu estou vendo, hein? Mas pros gaviões pensar que é urubu, ele vai. Né? Mas é mesmo? Isso é tático, é mesmo? Né? É, o gavião não vai no... Não. Galo preta. Que achando que é urubu. Aí, ó, mais uma informação aí, galera. Aqui, sabia, é cultura, hein? É cultura. É, de milhões. Do agro aí, ó. A gente tava falando de cavalo, de bois, né? Como é que funciona esses bois, os cavalos que ficam lá no dia da montaria? Eles são dos peões? Como é que funciona isso daí? Ó, na verdade é o seguinte, é tropeiro.
entendeu? Cada tropeiro traz os seus bois. Por exemplo, tem tropeiro que vai trazer 5 bois, tem tropeiro que vai trazer 8 bois. Acho que tem um só para trazer 10 bois. É, o Aenes vai trazer 10. 10 bois, tá, não? Então, assim, cada tropeiro tem o seu zelo com uma boiada, entendeu? E vale dinheiro, entendeu? A questão dos peões é no sorteio. Ah, isso que eu ia te perguntar já na próxima, né? Depois é feito sorteio para eles... É, sorteio na hora lá, num dia, pra noite montar no boi. Aí tá lá, o Alexandre Chico vai montar no touro cacete. Pegou na cumbuca lá o touro cacete, meu amigo. Já você foi. Vai montar. Ixi, Maria, aí complicou. Ainda bem que eu não monto em boi, viu? Só no cacete. Vamos ver quem mais tá participando aqui com a gente. Maria José da Silva, pergunta aí pro Careca da vez que ele bateu de frente com os cavalos na arena. Olha isso. Ah, com o Celesteiro. Celesteiro, cara. Senta aí. Que história é essa, Careca? É emocionado, né? Emocionei. O Zé Edmilson que montou nesse cavalo, né? O Zé Edmilson montou no cavalo Celesteiro lá na praça. Foi o dia que veio o Eduardo Costa. Uma coisa assim, é. Cara, eu pulei, dei CD nele assim. E ele saiu, pulo, pá, derrubou o Zé Edmilson, entendeu? E eu pulei dentro, pá, foi virar uma cabalhota, sabe, moço? E ele veio de lá pra casa, ele passou em cima de mim, igual passou em cima de um papel, sabe? Deu de encontro. É. O cavalo veio pulando e meu pai saiu da cambalhota meio que desgovernado. 007, rapaz. Bateu. Rapaz. Ele já ficou uma foto massa, uma filmagem muito bonita. Né? Ah, tem uma filmagem. A filmagem tá no igual nós tá no cassete? No vídeo cassete e o meu tio Ulrich. Mas ainda existe ela? Não, o Zé de Bios tem lá. Tem que rebobinar, porque o cassete ele tem um tempo de vídeo. Ele tem. Aí, ó, se não tirar ele pro CD, ele estraga. Ele passou pro CD. Ah. Aí o Jango meteu a prancha embaixo na areia assim e mandou pra cima assim. Tem que foi bacana, cara, entendeu? Ainda existem cowboys, né? E o medo, né? Ah, é, quase 3 horas de live, né? O pessoal tá perguntando aqui também, ó. Quais são os cuidados aí com os bois lá na festa, né? É, bem cuidado. Hoje é o negócio dos animais, né? Eu sou muito a favor disso, cara. Assim, tem boi que vale 100 mil, 50 mil, 60 mil. Mas você pode ter certeza que são muito bem cuidados. Muito. Antigamente, assim, a gente fala antigamente, mas antigamente mesmo, né? Que era mal cuidado, mas hoje em dia. Mais 100 mil reais se brincar, o boi ficou melhor que nós. O boi de rodeio, animais de competição, sempre foi bem cuidado. O que não é bem cuidado é o animal de abate. Entendeu? Agora falou que é animal de competição, você pode ter certeza que é bem zelado, come até melhor do que certas pessoas, certo ser humano. Antigamente tinha um peão maldoso, né? Nessa parte. Não questão deles não comer e tal. Fala assim, judiado o bicho, né? Antigamente tinha o tal do gancho, que eu montava em boi com gancho, que grudava. Tinha um gancho aí de dentro da espora, entendeu? Isso que eu me referi. Mas hoje, se pegar um peão de gancho, você pega uma moeda, a espora, a roseta, ela é mais grossa, ela é lisa igual a moeda. Não tem ponta, ela não machuca. Antigamente tinha esse negócio do gancho. Hoje, se pegar um peão com espora fina, pode até ir preso. Olha aí. Então, tem um fiscal de brete para acompanhar tudo isso aí. Eles observam a espora do peão. O rodeio que eu fiz lá ali no, onde é a luz dela ali, em cima lá. Lá teve um boi que o cara, o Califa, o nome do boi do Zé Augusto. O cara montou nele de gancho. No outro dia ele não passou nem no brete. Teve uma vez, eu presenciei. Olha o hematoma que fez. Aí. Morreu o boi. Matou o boi. Hemorragia, né, cara? Ainda mais ideia de contaminação. Matou o boi. Num rodeio antigamente, isso lá em 2000, num rodeio, um cavalo, o senhor lembra que um cara montou com a espora fina e machucou o pescoço do cavalo do senhor? Machucou, com a espora fina. Imagina, a lapada ali, a bota pega. Antigamente era meio que normal, né? Mas aí as normas, né? Foi mudando, né? Na roseta, até que não tinha muito rodeio cavalo. Porque rodeio cavalo é julgado a espora batida, entendeu? Não é assim, o cara segurar aqui. Por que que é o negócio do gancho? É porque o cara, com a roseta que engancha, ele firma pra não cair, sabe? Agora uma montaria em cavalo, não. O cara tem, é o sincronismo, entendeu? O cara tem que puxar a roseta lá no pé do pescoço, entendeu? Conforme o cavalo pula, ele leva, entendeu? E ele breca com os pés e já, quando ele vai pular de novo, ele puxa a roseta, entendeu? Então, é muito bonito o rodeio de cavalo. Eu, modéstia à parte,
Pra mim é o melhor corteiro, né? Eu rodei de cavalo. Ô, o Mar aqui, ó, da barbearia. Fala aí, Carlos Kennedy, a montaria do Jânio Ferreira quebrando a invencibilidade do touro masturbado do Kid Bengala, velho. Esses caras têm tempo, né, cara? Deixa o Jânio pegar você, mano. Não, não, eu acho que pra ficar melhor, seria melhor você narrasse isso. É o touro masturbado. É o Claudio Marveri de Paula, porteira da barbearia paulista. Ele tá sentando, ele tá agasalhando no masturbado. Pois é. Caraca, bom demais. O pessoal tá participando aqui também, ó. Deixa eu ver. Com quantos anos o pai do Carlos aí começou a trabalhar no rodeio? Ixi, agora, nessas alturas do campeonato, meu amigo. De volta ao passado, né? É, eu tava o quê? Tava com 32 anos. 32 que você começou. Profissionalmente mesmo. É. 32. E hoje já tá com quantos? 58. Ixi. Tá novo ainda. Tem lenha pra queimar ainda, né? Rapaz, o tempo é indomável. Não aceita nem spoiler nem freio. O tempo, quando ele chega judiando, ele chega machucando o coração do boiadeiro. Aí são os olhos que estão piscando mais poucos, entendeu? O sorriso que tá mais apagado. Muitas coisas acontecem na vida do boiadeiro quando a idade vai chegando. E aqui chegou. Velho boiadeiro, 58 anos de idade, mas com o coração cheio de amor, carinho para com todos. Show de bola. Bom demais, ainda né? Ainda existem calma. Cadê o gravão? O homem é diferenciado. Falando em boiada e tal, essa cultura de boiada acabou um pouco, né? Hoje, tipo, de tocar boiada, né? Tipo, tá menor, né? Mas ainda tem ainda. Algumas cidades do interior tem. Os boiadão mesmo, que as boiadas. Do estradão. É, a agricultura chegou, né? Aqui pra nós, nós tínhamos 3 milhões de cabeças de gado aqui. E também a questão dos caminhões, né? Os caminhões, hoje em dia tem uns caminhões grandes, levam bastante boi, né? De uma vez só. Antigamente era aqueles toquinhos, né? Não, não é isso. Entendeu? O problema é o seguinte, é a agricultura. Agricultura. Então, Paranatinga, as áreas de pecuárias estão diminuindo. Aqui em Paranatinga mesmo, cara. Né? Falar pra você, cara. A agricultura, você vai em São José do Xingu, por exemplo, ali, entendeu? Predomina já a pecuária, fortíssima lá, entendeu? Pô... Mas Paranatinga, a tendência é agro mesmo, cara. Um lado é meio triste também, né? Navio sai, já chegou a sair navio aqui no Brasil com 30 mil cabeças de gado. É. O maior transporte de bovinos. Gado vivo. Gado vivo foi para a Arábia Saudita, entendeu? 30 mil cabeças, né? Transporte. É boi, né? É muito boi mesmo. Não sei se é só da vários minha andares, fazenda. Vários andares. Só lá da minha fazenda, lá da fazenda número 2, porque eu não vou falar da número 1, a gente é humilde, não gosta de se aparecer, né? Modéstia à parte, né? Modéstia à parte. Eu rodei, tem transformado muito a minha vida, a vida do meu pai. Aí, igual a história do Meia Sola, né? O cara chega e fala, mas você é um competidor, não sei o quê, me conta aí um pouco do seu currículo. Quantas motos você ganhou? Não vou contar um pouco pra você, mas eu não vou falar muito de moto Honda, porque é muito popular, mas ganhei 780 Kawasaki, 32.982 Suzuki, Titan, ganhei umas 2 milhões de Titan, umas 30 mil Titan. Aí quando ele começa a mentir, né? Que a gente é humilde, não gosta de se aparecer. E começa a falar de fazenda, de rolo, povo racha. Ah, pego. Ele fala, o Sorvetinho fala, tá, meu amigo nosso, Sorvetinho, fala, Sorvetinho tá... Coitado, ele foi num rodeio agora um mês atrás e numa apresentação dele na arena, ele meio que deu uma em cima da cerca, né? Perdeu o controle do equilíbrio e caiu e quebrou o tornozelo. E o povo achou que era brincadeira na hora, achou que ele tava brincando. Ele, acorde, pelo amor de Deus, aí foi fazer o raio-x quebrado, quebrou o tornozelo. Olha só. 120 dias. Ossos do ofício, né? 120 dias sem mudar. Alô, Germano, ossos. Perdeu a temporada, mas Deus tá na mas porta. Assim, no rodeio, várias condições. Um boi machucou meu joelho lá na Gaúcho do Norte. Eu tava falando no rodeio e o boi daí que saiu na porteira. Ele não pulou o cara, não. Ele veio pra cima de mim mesmo, sabe? Arena pequena. E eu também não contei a história, não, sabe? Rapaz, falando. Eu corri, o rei não deu tempo. Eu falei, eu subi na cerca. Ele mandou. Mandou assim, eu subi e mandou. Rapaz, eu fui no Rodeio Show, que teve a live, uns tempos atrás. Não sei se você viu. A Rodeio Show que teve aqui em Paranatinga ali, depois da bica ali.
Eu narrei lá. O Atão tava filmando, não sei se você lembra. E eu tava dando assistência pro Atão. Rapaz, na livezinha, primeira saiu. Saiu um touro ali, na verdade o peão pulou, né? Correu e esse touro brabo, rodeando, e veio na cerca. A cerca não é fica estacada no chão, ela só é em cima da área. O touro levantou a cerca assim, cara. E aí, sorte que quebrou o ferro ali, quebrou e aí a cerca caiu de novo, né? Senão a gente tinha levantado e ia pra cima. Rodei lá, foi na fé. Caraca, aquele dia me deu medo. Quebrou, Deus aí quebrou o ferro ali, um dos ferros. Aí eles pegaram, amarrou uma corda, um dó acabado. Paz, que lá me deu um susto, hein? Tourão, doidão, filho. Paz, tem muita gente participando aqui, ó. Deixa eu mandar um alô pro Lucas Ídio. Tá falando que é fã do Carlos Kennedy. O Lucas Ídio é o... ali do Acla. É o filho mais novo do meu amigo Jaime Tabelar. Aê, ó. É o Luquinha. Grande Luquinha. Ele, desde criancinha, ele vem acompanhando eu nos odeios, meu amigo. Show de bola. Johnny Quintana também tá mandando um abraço pra vocês. O Johnny, família Quintana, um abraço pra vocês aí. Sempre nos ajudou, viu? Sempre junto com a gente. Parceiro aí também, parceiro, né? Toda a vida. O Anthony, a Fabíola, Top Modas. Potência, viu? A Fabíola começou com a Top Modas aqui em Paranatinga. E hoje ela tem até mais ou menos aí uns 30. Tem um bocado. Empresa pra fora. Nossa, aí, olha aí. Muita loja mesmo. Primavera ali tem, tuxa. Até no Pará. Sempre tá ajudando a gente no rodeio. Todo ano e ela não perde a raiz, né? Aqui na Paranatinha que ela sempre tá aí. E tem um cowboy, né? O sobrinho dela, filho da Vânia, entendeu? Virou, hoje ele é juiz de rodeio agora. Parou de montar. É, parou. Fez curso, tá naqueles. Junto com a seleção dos. Parou juízes. Novo, hein? Parou novo. Parou novo. Você vê como é que tinha é. Lenha pra queimar o ainda. O rodeio, ele tem o quê? Ele tem uns 20 anos. Deve ter uns 30 anos, nem isso. É, por aí. Deve ter uns 30 anos. Tem aqui a Vitória Irci também, mano, tá parabenizando aqui. Matheus Eduardo também tá falando. A Vitória Irci é Nova Céu. É mesmo, né? Esposa do nosso amigo Gabriel. Olha aí, a patroa. Quem mais? A Juliana, Moda Alternativa, ponto de vendas aí, ó. Da Expopar. Tá falando aqui, ó. Tá vendendo lá os ingressos. Ela tá vendendo bem. Ela é paleta. É. Ela representa vocês bastante, né? Todo ano eu vejo ela postar. Ela ajuda nós bem, entendeu? Esse ano nós tivemos duas baixas aí nos nossos pontos de venda. O Chico lá da locadora e o do pé. Entendeu? Sempre nos ajudou. Esse ano tá muito puxado pra nós. Tá... E o Chico, coitado, trabalha sozinho lá, né? Fica muita correria, né? Mas graças a Deus sempre tem pô, querendo. Lá a Flamboyant também tá vendendo lá, entendeu? Lá na Poderosa, a Maristela. Ô, Maristela. Maria Poderosa. É. Essa Poderosa tá falada, hein? Tá, podcast. Segundo aí, Poderosa. No podcast passado, o pessoal falou que a Poderosa é a maior faculdade de músicos. É. Porque cantor bom de Paranatinga. Artista. Tem que passar lá, se não passar lá, não vai. Verdade. Não desenvolve. E bailarinos também. Quem nunca dançou na Poderosa, né? Um bailão. Um risca-faca. Põe a risca-faca aí. Balanga-teta. Miriel Romualdo, fui lá uma vez só. Jacques Santiago, parabéns. Tem muita gente participando aqui, ó. Julieta. Eu fico feliz com o engajamento, né, Julieta, cara? Julieta é minha irmã, entendeu? Minha irmã querida. Né? Maravilhosa, entendeu? Tá participando aqui. Show também, bola, ó. Tá acompanhando, né? A live aí, ó. Galera que tá entrando aí, pessoal, se inscreve, galera. Se inscreve aí pra você receber toda notificação. Porque toda live. Semana a gente tem aí, né, a transmissão do nosso podcast, o primeiro podcast de Paranatinga. Você já tinha ouvido falar nos podcasts já, careca? Rapaz, primeiro que você participa? É o primeiro que eu participo, não tenho assim, não tinha muito conhecimento da situação, mas eu achei bom demais, é um papo reto, né? Aqui é olho no olho, conversando com a galera. Ó, o velho, papo reto. Tá ficando moderno. Tá ficando moderno. Fala baixo, né, Enzo? Enzo tá ali, meu irmãozinho, ali acompanhando nós. Ele fala que quer ser peão, foi vai jogar bola. Vem cá, Enzo. Vai ser, parece vai ser aqui, Enzo. Não vai ser nem locutor de rodeio, não. Larga a mão. Enzo, jogar bola dá mais dinheiro, viu? Dá mais dinheiro. Esse é meu filhote, querido, mano. Futuro locutor ou jogador de futebol. É jogador de rodeio é bola, entendeu? Camisa 10. É o canhoteiro, entendeu? Joga muita bola, entendeu? Bom de bola. Isso, pega o tênis dele lá da época. Dá o ponte, da ponte, pra dar inspiração. Ele não sabe ninguém que ia dar o ponte, na época era o sucesso. Tem três filhos canhotos. Eu sempre joguei pelo lado esquerdo, mas bom de bola, entendeu? Teve essa façanha, entendeu?
Agora, aqui é esquerdo também, sabe? Mas a esquerda dele só parece pra subir no ônibus. Pegar assim e subir no ônibus. Né? Agora, esse aqui já é bom de bola. Esse aqui vai ser profissional. Amém. O Enzo vai ser profissional. Ruim de bola e bom na comunicação. Cadê os olheiros? Cadê os olheiros? Esse aí não tem boca, não. Esse aí já tá... Tá fora aí, né? Aí, ó. Alô, capacete, Zé Pretinho. Olha o menino aí, ó. É, capacete. O Zé Pretinho é professor dele lá. Professor, quem foi, né? O professor e tentou, lutou, mas não deu certo, foi o... Giovanni? Não, deve estar dormindo, velho. Ah, o Zé Pretinho, o capacete, e tem o outro. O Idete? O Idetão. O Idete. Esse é um mito, né? Ó, oh, Nayeli tá falando aqui, ó, a voz do rodeio, os melhores, Nayeli, né, tá participando, a Aline Catani, sou fã desses dois. Obrigado, Aline, parabéns pra você, tá fazendo faculdade de medicina. Olha aí, né? Futura médica, né, irmã do nosso querido doutor Amarildo. Isso. O Amarildo Catani lá, um abração, tá lá na São Paulo, Amarildo, tá lá se especializando, viu, grande Amarildo. A nossa amiga Letícia, lá do Chopão, comentando aqui também, ó, parabéns, sucesso pra vocês. Ela foi pra, voltou pra lá pra trabalhar e tá acompanhando lá, hein? Pediu o link, tem uma horinha atrás. É? E foi uma parceria, cara, inusitada. Você vê como Deus é bom com a gente, né, cara? Não, assim, eu tô falando assim, o trem aqui é bom, entendeu? Ótimo mesmo, gostei, entendeu? Mas então é isso aí, bacana, né, Chana? Deixa eu só mandar mais aqui rapidinho, ó. Tem mais um pessoal aqui que eu esqueci, Regina Helena... Na fazenda Bumerangue. A Regininha é irmã do Patrick. Aê, do Patrick Batera. É. Grande Patrick. A Luana Anjos colocando novidade aí nessa cidade. Sensacional, né? Tá. Já mandar um abraço falando aí do pod. Santiago do Norte, né? Na nossa... Salto Alegria, né? Salto Alegria, os amigos ali. Com certeza tá curtindo também a gente por ali, entendeu? Um abraço para eles. Faz parte da nossa família rodeística também da Paranatinga, né? Com certeza. Já fiz um rodeio no Salto Alegria, moço Santiago, entendeu? Eu fiz a final do rodeio 10 horas da manhã lá no Santiago do Norte. Santiago. É. Grande Santiago do Norte, né? Comprar um terreninho lá, pô. Tá barato, tem que aproveitar que tá barato, né? Meu pai tem história no Santiago que pra colocar o nome lá era postinho. O nome Santiago veio através do no rodeio que saiu lá. Lá o seu Alcides Visoni, que era o proprietário lá da área lá, entendeu? Ele queria colocar ou Alto Alegre ou Vila União. Mostrou o lugar, vira Vila União, já foi onde é Vila União. Falei assim, Alcides, Vila, tá, Alto Alegre, vamos colocar Santiago do Norte, porque tem o Rio Santiago aqui, ó. Vamos fazer jus ao Rio que tá passando aqui, entendeu? Tem Santiago no Chile, Santiago no Rio Grande do Sul, vamos colocar Santiago do Norte. Não, tá doido, tem que ser Vila União, tá? Aí foi começando a pegar, tá? Aí vai chegar o dia do rodeio, tá? E coisa. Aí o velho falou assim, vamos fazer assim, vamos colocar na portaria e tal. Aí nós vemos. A votação. Votação. Povo. Ganhou o Santiago do Norte, disparado. Olha aí. Ele anoiteceu, não amanheceu lá. Foi embora, coitado. Chateado, entendeu? E tem tudo pra ser daqui uns tempos, né? Quem sabe uma cidade, Santiago, né? Santiago do Norte, mas dentro de uma área. Lá, na verdade, tá dentro do bioma já amazônico. Uma grande parte lá já, entendeu? Xingu. É. Já fala, pega o Xingu, a parte dentro do bioma amazônico. A Paranatinga do Castelo pra cá tá mais dentro do bioma cerrado. Entendeu? Ali o clima já é diferente, né? É, entendeu? Então, assim, do bioma cerrado pode ter 60% desmatado, até 80%. Entendeu? A Amazônia já não. O bioma amazônico já é 20%. Porque é uma mata assim, mais fechada, né? Mas lá tem uma grande extensão de área de plantio. E se ela crescer mais um pouquinho, acho que ela emancipa. Né, já era aberto, então. Vai ser, tá aberto. Vai tá ser produzindo, demorado ainda. Entendeu? Vai demorar um pouco. Tá produzindo, então é assim. Santiago não vai demorar, mas o dia que virar a cidade. Vocês já conheceram o Alambique de lá? Esse tempo eu conheci um Alambique de lá. Cachaçaria, né? Tem uma boa lá. Boa, né? Essa pinga veio lá, eu vou tomar um gole pra você. Chazinho. É o chazinho. Chazinho. Paranatinga é tão grande. A pinga é feita da cana, né? Tudo de Satanás. 70 capeta junto não faz o que a pinga faz. Vira, chama, bebê. Não, eu acho que o Carlos também tem que fazer uma, né? Se você quiser um bebê, não precisa. Só um golinho, olha lá. Faz igual isso, só um golinho. Faz um verso aí pro pessoal. Que a gente já tá chegando. Ai, do céu, tô olhando pra ela assim. Pra finalizar. Tá chegando no final aqui, vamos fazer um verso aí então. Já se estendemos meia hora mais do combinado. Tudo bem? A cada nuvem que passa no céu, com ela vai um pensamento. Dos amores que tive na vida, perdidos por esse relento.
Cada gota que cai da chuva é lágrima de um peão que teve o peito pisoteado pelo coice de uma paixão. Chama, segura, peão. Chama, bebê. Alessandro, tem mais alguma... Deixa eu ver aqui. Nada mais a declarar. Mais alguma participação aqui, mansa, né? Mansa, mansa, que nem gança, tranquila, que nem uma grila. Se vocês quiserem aproveitar para mandar um alô também, agradecer alguém, fique à vontade. Eu quero agradecer mais uma vez meus patrocinadores, agradecer a loja Puro Charme, da minha madrasta Ana. Lembrando que 10% vai ser destinado ao Fox Podcast, né? Porque já que eles estão falando dos patrocínios deles, né? A loja depois, Puro Charme. Depois nada dá certo a contabilidade. Que veste o cowboy, que veste o locutor, lá encontra a Haddad, Docs, a Haddad também patrocinadora do Carlos Kennedy. Haddad Rodel. Olha aí. Quero agradecer também o Café Caipira, o Café que te inspira. Agradecer ao Panca Retz, menino que forma o chapéu do Carlos Kennedy. Agradecer ao João Pedro. João Pedro, João do Bucho, toda a família, abraço a vocês. Agradecer ao Posto Paranatinga, meu grande companheiro Ney, toda a família, muito obrigado. Ao Dr. Diogo Felizbino, Alex Júnior. Agradecer esses companheiros que estão comigo aí, né? E vamos para cima. Essa semana eu vou estar trabalhando em Santo Antônio do Leste. Começa na quinta-feira, de quinta a sábado estaremos lá. Termina no dia 2, dia 3 tem a cavalgada. Dia 6 começa a Expopar. Termina Expopar no dia 15 a 17 de setembro estarei em Santo Afonso, lá beirando Barra do Bugres. É a agenda do Carlos Kennedy aí na temporada. Chama, rapaz! Alexandre e pessoal, né, que tá nos assistindo, lembrando que lá na Inova Cell as películas de hidrogel estão com 50% de desconto, né? Se custa 100, vai custar 50. Se custa 50, 25, é, e assim. Tem um negócio da tela aqui, né? É, a tela... Ô, Gabriel! Se custa 300, é 150. Não, se sair a tela, vamos fazer uma propaganda lá no Parque do Rodeiro. Olha aí, ó, Gabriel. Tá barato, tá barato. A propaganda mais barata que vai tá ter. Tá barato, né? Barato. Pra ele, que é aí. Um peixe, né? Gabriel, Gabriel, Gabriel. Quero essa tela arrumada. Já? Vamos. Não deu nem o quê? 4 horas? É doido. Eita! Aí, ó. Coisa boa. Eu quero agradecer todo o poder público nosso aqui da Paranatinga, né? Que está nos dando um apoio aí para Expopar. Todos os vereadores, o prefeito municipal Marquinhos, a vice-prefeita Dona Darcy, né? Todos os vereadores juntos aí. E agora chegou a hora da onça beber água de canudinho. Agora chegou a hora de passar pela Câmara, entendeu? Alô, depende, vereadores! Depende deles agora, entendeu? É, com fé em Deus, amanhã, com certeza, o estádio já vai estar liberando a verba para poder ver se nós conseguimos liberar 3 dias, entendeu? Mas eu peço pro povo que me ajude. Ah, tá. Se não aprovar, vai ter que ser pago as entradas. Eu peço pro povo que me ajude. Vai lá, compra o ingresso para poder assistir o show do Fernando Sorocaba. É show bom demais da conta, entendeu? Eu trouxe isso aí de bom coração. É para poder, né... Vai ser cobrado se não der certo? Olha, se não der certo a ajuda do Estado, tem que ser cobrado. É, não, é o justo, né? Como é que vai? Como é que eu vou pagar o show? Show. Não tem como. Show caro, né? É. Mas assim, vai dar certo. Vai dar certo, Deus. E lembrando que amanhã é o preço promocional ainda, né? É, amanhã tem sorteio da Mega Sena. Eu não sei, tem? Se eu ganhar... Tá pago. Aí até o Fernando Sorocaba tá... Nem de dinheiro do estado, eu quero saber se eu ganho na Mega Sena amanhã. Entendeu? Só lembrando, pessoal, que amanhã é o último dia, né? Com preço promocional, R$80, tá? O ingresso de quarta-feira, né? A partir do dia 31 já vai ter uma alteração, vai subir um pouquinho aí o valor dos lotes dos ingressos, né? Qual que é os pontos de venda mesmo? Postop, Hilário, Moda Alternativa. Aí, só procurar algum desses lugares aí e ser feliz. Lá na Maristela, entendeu? Lá na Poderosa. Né? E a questão dos estacionamentos, pai? Estacionamento é o seguinte, já está à venda já o estacionamento. O cara comprar aqui na cidade, tá no posto top, aqui no Hilário, na Moda Alternativa, já tem já. E o estacionamento? É, o estacionamento, entendeu? Então o cara já compra aqui, quando chega na hora lá, tá tumultuado. Já chega e já entrega o... Entendeu? Entendi. É R$15 a moto e R$30. É bom comprar antecipado, né? Vai que chega lá com a internet, né? Você não consegue pagar no Pix e tal. Já criando fila, sabe? E não tumultua já, entendeu? Compra antes com o tempo. E eu quero. Já vamos finalizar já, velho? Vamos, já estamos chegando no final. Já. Agradecer vocês pelo convite, né? Mais de 3 horas. Olha aí. Você já pensou? Passou ligeiro. Quantos anos? Mais de 3 horas. Mais de 3 horas, já agora ia. Faz muito tempo que eu não paro 3 horas conversando desse jeito. Daqui mais uns dias vai ter umas cadeiras gamer mais confortáveis. E a gente pode. A gente volta e traz vocês de novo, entendeu? Agradeço muito o convite.
Broto Rosto que sistema. Eu a minha zona sertaneja aqui, né, pai? Essa tá aqui vendo? Foi. Mas obrigado, Atos. Então, obrigado a você, obrigado. Porque assim, a gente fica feliz, né, de você estar lembrado, eu e meu pai, a gente registrar esse gratidão, momento. Nossa. Porque a vida da gente ela passa tão rápido. E num piscar de olhos, tudo que nós vivemos aqui vai ser história. É. E a história que nós vivemos aqui hoje, na segunda edição do podcast, vai ser eternizada. Tá gravado. Tá eternizado. Tá gravado, tá eu e meu pai aí. Vai ficar pros seus filhos, né? E convidar vocês pra se poupar, tá? Rapaz, que vocês lá junto ai que vamos. Vamos. Vou ter que achar um cantinho lá pra me pular o muro lá, ué. E falando sobre a imprensa ali. Questão de bebida também, só pra gente finalizar, né? Proibido. Bebida entrar, né? Tem a questão do pessoal quiser levar uma caixa, paga um valor a mais, né? A rolha que eles falam. Rapaz, não? Falando negócio de pular o muro, quando era mais jovem, 16 anos mais ou menos, já pulei, mano. Vou desabafar pra vocês. Se a pessoa levar um risco, aí paga a rolha. Paga a rolha. E o segurança me pegou. A gente tem que arrecadar. Se arrecadar, não dá conta de pagar. Com certeza, né? Se fracassar, aí eu não dou conta mais de levantar a vida, não. Tem que ir pra cima, botar o trem pra funcionar de verdade. Ô, Alexandre. Eu fiquei tão feliz do meu pai ter vindo que ele, antes de nós vir pra cá, ele me ligou e falou: meu filho, tô tão corrido que não tá dando tempo aqui. Faltava 20 minutos. Ah, pai, não levava as câmeras lá nem lá. Vai lá e fala por mim lá e representa. Falei: não, pai, eu quero que o senhor participe porque tá todo mundo esperando também, não é só eu. E é tão bom o bate-papo, né, de pai e filho. A gente tem que aproveitar cada momento. Cada momento. Igual eu falei, tem que viver bem o dia de hoje que passa tão ligeiro. E a gente vai eternizar isso aí gravado, eu e meu pai. E eu fiquei muito feliz demais de participar. Vamos estar até emocionado, gente. Foi emocionado. Meu pai. Bom, nós temos as histórias. Tem, mas assim, a gente ainda vai convidar vocês para um próximo, porque não deu pra gente contar todas as histórias, né? Deu pra gente falar um pouquinho pro pessoal conhecer, né? Um pouquinho da sua história. Muitas perguntas não foram respondidas, né? E aí o pessoal vai ficar com a certa curiosidade. E as pessoas que acompanham, sabe, a história minha do meu pai aí, eu falo pros jovens, pras crianças, é valorizar o seu pai, valorizar a sua mãe enquanto em vida. Porque num piscar de olho a gente não sabe dia de amanhã. Ele, ó, depois que morreu também não adianta. Levar a flor e chorar. Flor, eu não vou sentir o cheiro dela. Vai sentir, entendeu? Mais cheiro, é a realidade, né? É igual o Zezé de Camargo fala, eu quero flores em vida. É. Porque depois de morto, já foi. Eu quero agradecer demais vocês, viu? A gente tá, assim, com esse projeto desse podcast, a gente já tá desde o ano passado, tempo, investindo, né, comprando os nossos equipamentos, né? O pouco, porque é tudo caro, né? Tudo tem custo, né? E a gente não vive exclusivamente do podcast, né? É um sonho que a gente tinha, a gente conseguiu colocar em prática depois de muito trabalho. Essa mesa aqui, ó, nós mesmo que construímos, né? A Alessandra aí contribuiu demais. Então a gente teve, assim, todo um projeto, né? Com a ajuda do Atos, né? A gente conseguiu colocar isso para funcionar, né? E a gente está muito feliz mesmo com a repercussão do nosso podcast. O pessoal tem abraçado, né? Tem assistido, acompanhado, participado. A gente fica muito feliz. Eu quero agradecer demais, né? O Carlos Kennedy, que eu entrei em contato com ele. Falei: Carlos, bora convidar você, né, para vir. Ele na hora me respondeu. Na hora ele topou. Ficou super feliz. Então agradeço demais. Que Deus continue mandando, né, pessoas humildes para falar com a gente. Que... Com certeza. Obrigado, foi uma resposta muito boa mesmo, né? Deus vai abençoar vocês demais aí, que vai só crescer. Os patrocinadores, as pessoas vão ajudar aí muito vocês a dar continuidade nessa caminhada aí. Só tende a crescer. Show de bola. Eu acho que dá pra gente finalizar. Talvez aí você falando algum verso aí, o que, que você acha? Você tem algo em mente aí pra falar? Tem um verso que fala eu e meu pai, todo mundo que conhece gosta. E esse verso eu aprendi escutando meu pai falar. Eu na arquibancada ali, ele narrando dentro da arena, e ele falava ela que é mais ou menos assim, ó. Uma viagem para o Nordeste. Daqui a muita distância. Existe uma árvore verde. Tão verde como a esperança. Onde todo estradeiro que passa em sua sombra descansa. Um dia de seca brava. Não me lembro qual mês. Passei por lá, vi esta árvore. E admirado fiquei. E para um velhinho que estava ali perto, eu perguntei: por que é que nesse sertão, torrado pelo calor, onde as plantas secaram, as matas se esturricou, a lama trincou de dura, e só esta árvore que não secou? Ele me disse: olha, meu filho, nem mesmo eu sei por que é, mas deve ser por um milagre que esta árvore está de pé, porque foi nesse lugar que morreu minha mulher. Já faz bem tempo, seu moço. Eu, a mulher, eu, meu filhinho, para não morrer de fome, saímos
pelos caminhos, em busca de outras paragens. Como fazem os passarinhos, depois de longa viagem, padecendo fome e frio, chegando neste lugar, Maria não resistiu. E para um velhinho que estava ali perto, e como se eles me ouvissem, eu ia falando sozinho. Vou enterrando a minha vida, aos poucos, devagarinho. Fiz uma cruz de aroeira, enfinquei nesse lugar. Não sei se foi do meu pranto, de tanto, tanto chorar, molhando essa terra de lágrimas, uma cruz pegou a brotar. Criou galhos, foi crescendo, e logo uma árvore ficou. Tudo seca aqui em volta, só esta árvore que não, porque eu não deixo faltar o meu pranto que molha o chão. São chuvas que caem dos olhos, as nuvens do coração. Até parece, meu filho, que esta árvore tem coração. Com o espírito de Maria, nela fez uma encarnação. Seus galhos abertos são os braços de Maria em oração, pedindo a Deus uma prece. Mande chuva pro sertão. Obrigado. Show de bola, rapaz. Eu queria decorar. Pois essa frase, igual decorar, né? É difícil, cara. Quando eu era criança, eu lembro que meu pai escutava no rádio um verso, cara. Um verso, né? É um verso mais longo. Um verso longo, igual vocês fizeram agora. De um fazendeiro muito rico e tinha um filho problemático, no caso. E aí, tipo, no final da vida dele, não tô fazendo isso não, aqui nós pegamos empolgação, né? Aí no final da vida do senhor, né, no hospital, não sei se já ouviram falar, falou pro filho dele, né? Quando você gastar tudo que da fortuna que seu pai deixou pra ele, né, você vai até o celeiro e se enforca. Aí, tipo, no final, tal, ele perdeu tudo pela gandaia e tal, né, do fazendeiro. E no final da vida dele, ele tava devendo um monte de gente. Ele foi se enforcar. Não deu valor, né? É, foi se enforcar e quebrou um pau. Que era, o pai dele colocou a forca num pau bem frágilzinho, né? Quebrou, caiu um monte de diamante, ouro, pra ele recomeçar a vida dele, entendeu? É. Através da corda. Da corda. Eu já escutei isso. Já escutou? Já? Nossa, eu me emocionava. E olha que era baixinho, pô, tinha uns 12 anos. É muito legal. Então, pessoal, poema, amanhã, poema motivo. 22 horas na Rádio Educativa, a transmissão aqui, né? Quem não acompanhou, quem quiser acompanhar de novo, tá por lá. E semana que vem, terça-feira, dia 5. Quando que é? Dia 5, né? É isso, né? Dia 5. 5, né? Dia 5 temos... Véspera da Expopar. Olha aí, grande véspera da Expopar. Temos aí os proprietários da Subway, né? Que vão estar aqui com a gente, batendo papo, falando sobre esse novo empreendimento. Vai inaugurar quinta-feira, hein, galera? A partir das 11 horas. Depois de amanhã, né? Eu já marcamos nosso horário. A marcar o almoço? Rapaz, pensa num X top lá ainda. Não chega a ser X, é lanche, né, cara? Tem um tal... Aquele pãozinho de 3 queijos, um creme de... E o pessoal que tá achando que é caro, não é caro. Tem vários lanches lá, tipo, 14, 15 reais, de 15 centímetros. Acessível, né? Acessível. Não, é um preço bom. E tem um tal, um X quebrada lá, cara. Todos os sabores são planejados pra você, tipo, um ingrediente não sobrepor o outro, sabe? Os gostos, entendeu? Pensado, o cara né? Faz pensado, a sub em si. X quebrado, vamos junto. Mas então tá. Pessoal, até a próxima. Fique com Deus. Obrigado. Slow down, baby. We took a trip, now we on your block, and it's like a ghost town. Baby, where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib, and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Anytime that I run into somebody, it must be a victory lap, ayy. Shawty come sit on my lap, ayy. This ain't Drizzy, just snap. This in between us is not like a store, this isn't a closable gap, ayy. I see some niggas attack, and don't end up making it back. I know that they at the crib, going crazy, down bad. What they had, it didn't last, damn, baby. Yeah. Where did these niggas be at when they said they doing all this and all that? Never been.
been embraced. And the money's hard to make, so I bet they on their face right now. When he tell the story, that's not how it went. Know they be lying 100%. Moved out of the risk and forgot about the bit. Why they just called me to tell me come get it? Now that boy off and I don't want no credit. If it was me, they wouldn't regret it. Left me for dead and now they want dead it. Heart is still beating, my niggas still eating. Like y'all, they look like the garden they eat it. Hello, talk to them, spilling the tea. And then shawty came back and said she didn't mean it. It's hard to believe it. I know that they at the crib, gone crazy, down bad. What they had didn't last. Down bad, they had in the last, damn baby. Down bad, they had in the last, damn baby. Down bad, they had in the last, damn baby. Down bad, they